Bem-vindos a mais uma aula do nosso quinto curso de Cannabis Medicinal. A gente está na reta final e hoje a gente vai abordar a segunda parte da aula passada, que é sobre cultivo. Espero que vocês gostem. Até a semana que vem. Olá, boa noite, alunas e alunos do quinto curso livre de Cannabis Medicinal. Sejam muito bem-vindos à 16ª aula. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje com o Henrique para apresentar a vocês desmistificando o cultivo de cannabis sativa para o uso medicinal. Nós dois somos coordenadores da Comissão Técnica de Agronomia da SBEC, a Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis, e vos convidamos a nos juntarmos nessas duas aulas que virão. Gostaria de primeiramente fazer um agradecimento ao professor Kaline. Caro professor Elisaldo Kaline, você não me conhece, mas tomo honra e a liberdade de me considerar um aluno seu. Ainda me lembro quando conheci o senhor em uma palestra na Universidade Federal do ABC. Sua presença magnífica, de aura tranquila e voz serena, encheu a minha mente de muitas questões relacionadas à planta. Afinal, não estaríamos hoje pesquisando e discutindo aqui abertamente sobre a cannabis medicinal sem a pedra fundamental que o senhor lançou lá atrás. Obrigado por sua coragem, determinação e sensibilidade em lutar durante tantos anos por uma causa justa e plena. Se hoje o mundo reconhece os efeitos farmacológicos da cannabis sativa e se hoje muitas pessoas têm um acesso a essa medicina, fora devido ao seu pioneirismo em acreditar na planta e a sua dedicação em provar pelo vigor da ciência todo o poder da Santa Maria. Afinal, já são mais de 15 mil citações e mais de 300 trabalhos científicos publicados durante os mais de 50 anos de trabalhos dedicados à pesquisa com a cannabis e outras plantas medicinais. Muito obrigado pela fundação do CEBRID e toda a dedicação na IPM e na Unifesp. É por isso que estamos hoje aqui e agradeço essa oportunidade. O Kaline é patrimônio nacional da ciência brasileira e nada mais justo que a PL399 trazer seu nome caso vire projeto de lei. Queria trazer uma citação que o senhor sempre trouxe de um seu professor Ribeiro do Vale para confiar apenas na forte força do seu braço fraco. E é assim que a gente segue. Parabéns, professor Carlini. Eu gostaria de fazer um agradecimento ao queridíssimo Padre Ticão. Padre Ticão, sei que cumpriu com louros a sua missão na Terra, de caridade e amor. Deixou esse mundo para nascer no mundo espiritual. Partiu para o astral superior, plantou a semente em nossos corações, mobilizou o batalhão da Santa Maria e agora nos comanda do astral, junto com nosso padrinho Sebastião. Seguimos firmes na batalha do amor e não vamos esmorecer. Obrigado, meu irmão, guerreiro, amado amigo. Gratidão ao universo por tê-lo conhecido no final da sua passagem terrena. Que honra conhecer um homem como você. O trator de Deus, o profeta da Zona Leste, um homem à frente de seu tempo, que entre caridade, amor e profecias, profetizou as curas pelo amor, pelas plantas e levantou bem alto a bandeira da Santa Erva, nossa amada Santa Maria. Obrigado. Obrigado, Padre Ticão. Seguimos com a apresentação. Meu nome é Danilo Crispim Mazzuela. Sou engenheiro de alimentos formado pelo Instituto Mauá de Tecnologia e mestre em ciências agrárias tropicais e atualmente doutorando em agronomia no cultivo da cannabis medicinal em sistemas indoor e estufa na Universidade de Hohenheim, na Alemanha. Anteriormente ao doutorado, tive experiência com o cultivo de cannabis em Schaffhausen, na Suíça, e atualmente faço diferentes experimentos relacionados à agronomia. Boa tarde, meu nome é Henrique Silva Araújo Freire, eu sou engenheiro agrônomo formado pela UFV, especialista em cannabis sativa.
Atualmente sou mestrando em ciência florestal pela Universidade Federal de Viçosa, onde trabalho com a fibra do cânhamo industrial. Tenho experiência no cultivo e produção de sementes de cannabis sativa em Barcelona, Espanha, no ano de 2018. O que vai ser apresentado nessa aula é uma pequena pincelada, né? Uma pintura do que é essa planta e de tudo que a gente pode falar de uma maneira simples para vocês. A nossa proposta foi fazer dois encontros devido à quantidade de informação que queríamos trazer e a relevância de todas essas informações. A interdisciplinaridade também dessas informações. Então, para criar uma aula que fosse completa e que abarcasse diversos temas relevantes ao cultivo, nós a separamos em duas partes. Uma primeira parte que nós vamos tratar a planta, explicar sobre o que é a planta, a parte botânica, genética, a dispersão e domesticação dessa planta, os fatores que influenciam o cultivo, água, luz, ar, terra, fatores fisiológicos que influenciam o cultivo e uma apresentação da Sociedade Brasileira de Estudos Canábicos e do projeto Mães, Mulheres, Jardineiras. Exatamente. E na segunda parte, na segunda aula, vamos continuar e expandir o que foi discutido nessas duas primeiras temáticas. E apresentaremos diferentes sistemas de cultivo: cultivo indoor, cultivo outdoor, cultivo misto, cultivo em potes, hidropônico. E finalizaremos com as fases de cultivo e o como cultivar. Dentro dos temas de propagação, vegetativo e flora, teremos aí alguns vídeos que foram gravados aqui nas estufas da Universidade de Hohenheim e espero que vocês gostem da forma como a gente vai apresentar. Queremos, com esse meio, com essa dinâmica diferente, estamos aqui eu e Henrique e pretendemos sempre complementar um outro, juntar os nossos conhecimentos para desmistificar a planta, para trazer luz ao debate público e tentar trazer isso com consciência, né? Nós traremos informações sobre o cultivo da planta, o que é importante saber, como plantar e, principalmente, desmistificar essa planta, tirar esse mito, essas fake news que se acumulam em volta dessa planta. Então, nós estamos aqui para desmistificar essa planta e trazer luz, né, a essa ciência. Seguindo, entramos na categoria de manejo. Como vocês podem ver aqui nessas fotos, eu trago plantas que são da mesma genética, mas tiveram diferentes condições de cultivo e, com isso, tiveram arquiteturas completamente diferentes. Temos plantas, por exemplo, aqui do lado esquerdo, que são plantas finas e longas, plantas que cresceram em um sistema indoor de estufa, em vasos, em uma densidade bem maior, né, se manteram pequenas e compactas. E o outro lado, plantas em outdoor, que cresceram no solo, ficaram gigantescas, ou plantas que tiveram sua característica bem alterada não só pela hidroponia, mas também com o sistema de cultivo que a gente usou. O interessante é que a gente sempre tenta ter as flores, e as flores estão em todas elas, e é com isso que a gente. Nas flores estão, como dito, os compostos medicinais que a gente tem interesse em buscá-los. Seguindo na questão de manejo, eu trago o primeiro tópico, que é podas e arquiteturas. Então, o que é a poda de uma planta? Por que podar? Por que fazer uma poda apical, uma poda lateral ou uma poda radial? A planta, aqui no lado esquerdo, a gente tem essa arquitetura de árvore de Natal, que é uma arquitetura bem convencional para a planta de cannabis. Se não houver, seja uma grande densidade de plantas, em que ela seja forçada a crescer para cima e não desenvolver tanto seus galhos Ramos. laterais, Ramos. ramos, ela vai
Só que o problema aqui é que existe o que o pessoal chama de bud pipoca, né? Que são esses budzinhos bem na base da planta, ou seja, também no começo, aqui no começo dos galhos, e muitas vezes eles não são tão interessantes de se manter. Portanto, é interessante julgar fazer uma poda ou não, dependendo sempre de quanto tempo você vai querer manter a planta, qual é a genética, como você vai querer florescê-las. Mais um exemplo que eu trago aqui nessas duas imagens da direita é o exemplo da poda apical. A poda apical significa você, na terminação de crescimento da planta, ou seja, o ápice, que é sempre onde tem aquelas duas folhinhas que estão sempre abrindo, você pode ir com uma tesoura limpa ou com os seus dedos, seja usando a unha, remover essa, fazer uma decapitação praticamente da planta, remover esse nódulo de crescimento. Com isso, por exemplo, um exemplo só antes, desse lado esquerdo você tem um budzão, aquele main bud, aquela coisa bonita que é esse fim dessa terminação da planta, que você também pode ver do lado esquerdo aqui, que é esse topo. Essa flor do topo sempre é a melhor flor, claramente. Ela está mais próxima da fonte de luz. Ela recebe ali mais compostos, mais metabólitos da planta. Ela tem essa dominância. Quando você faz a poda apical, você tira essa dominância apical, ou seja, você redistribui os compostos, você redistribui os hormônios das plantas. Um exemplo aqui é a auxina, o hormônio de crescimento, e você consegue ter diferentes galhos, diferentes brands, que é o caso da direita, onde eu tenho, ao invés de ter um topo, eu vou ter vários, vou ter dois, três. Uma poda lateral seria você fazer a redução dos galhos. Você talvez, com o crescimento da planta, reduzir os galhos laterais que não vão te trazer um rendimento tão alto. E você pode ter, seja uma defoliação, seja uma poda de você realmente reduzir todo o galho, mas que você... É uma troca, né? Você está trocando ali. A planta ela vai distribuir para todo mundo. E quando você reduz, ela vai distribuir para menos e vão ser mais flores mais concentradas. A poda radial, seria a poda das raízes, talvez só é interessante quando a planta passa muito tempo dentro de algum vaso e cria essas raízes que vão se acumulando na lateral e no fundo do pote, e você pode... É claro, tudo é aqui é estresse. Uma poda é estresse. Imagina uma planta crescendo, você vai e simplesmente corta a cabeça dela e ela fica naquele momento tentando entender o que aconteceu e vai ter uma reação que é um estresse. Portanto, sempre pense bem quando fazer uma poda e não simplesmente ir com a tesoura. Mas a poda pode trazer rendimentos muito bons. Importante salientar o seguinte: a poda tem a hora certa de ser feita também, né? Porque não se faz a poda em qualquer momento, tem um momento específico. Como o Danilo citou aí, a gente vai tirar o ápice meristemático da planta, que seria essa estrutura de crescimento da planta, e vamos mudar aonde que a planta vai crescer. Ao decapitar essa cabeça da planta, a planta é um organismo tão perfeito que ele vai criar duas novas cabeças e vai continuar crescendo. Ao perder sua cabeça, seu ápice meristemático, né, que seria um acúmulo de células totipotentes, onde acontece realmente o crescimento do vegetal, você, ao tirar essa zona da planta, ela vai perder essa dominância apical, que a gente chama de dominância apical, e vai ganhar uma dominância lateral. Ao fazer a poda apical, a planta perde a dominância apical, ganha uma dominância lateral, e os ramos laterais vão começar a se desenvolver de maneira melhor, né? Outra coisa dessa poda de baixo, essa poda que está escrito como poda lateral, eu gosto de falar canelagem, tipo de limpar a parte baixa da planta. Isso aumenta o rendimento da parte que ficou,
para trás, porque você tira fontes de dreno, você tira drenos da planta e otimiza a fonte. Aliás, você tira drenos e otimiza o dreno principal, vamos falar assim. A fonte seria as folhas. Seleciona onde mandar os. Você seleciona, Para né? onde ela vai mandar a força dela, a potência dela. Então, isso é importante fazer na arquitetura da planta e pensar isso no cultivo. Outra coisa muito importante, talvez, é que esses ramos laterais podem ser clonados, tanto o ramo apical também, se você tiver que fazer uma redução da altura da planta e podar parte do ápice dessa planta, é possível fazer uma redução da altura da planta, podando parte da planta, clonando esse ápice, né? E a planta vai ficar, consequentemente, mais baixa. O outro Essa ponto. alternativa. Fala. Não, porque eu ia trazer para o próximo slide nessa questão de deixar a planta mais baixa, porque é essa forma onde você pode realmente mudar a arquitetura da planta utilizando algumas técnicas, né? Como esse caso da amarração, que você também pode colocar a planta de forma mais baixa e fazer com que ela cresça essas laterais para cima e com isso ganhe mais espaço. Desculpa, eu te interrompi ali. Não, otimiza o espaço, está corretíssimo. Otimizar o espaço. Quando você tem uma limitação de espaço de crescimento, espaço de grow, você tem que fazer técnicas para otimizar esse espaço. E essas técnicas estão descritas aí, né? O SOG, o SCROG, se você quiser falar mais profundamente delas. Seria o SOG, seria esse Sea of Greens, que é você ter várias plantas junto, ou você e focar somente nesse main bud, né? Ou você ter uma planta que você consegue, por meio dessas podas e amarrações, criar uma estrutura, um canopy, como é que se chama, Henrique? É um canopy mesmo, eu acho que está bem colocado assim, o plano, a copa da planta, né? A copa, ou seja, É a a copa copa da da planta. planta. Ou você pode usar um sistema de SCROG, que é um sistema de screen of greens, ou você usar uma estrutura física que seja uma rede, seja, como o caso aqui, alguns bastões, mas que você consiga separar esses galhos e com isso a planta tenha mais luz, mais até um microclima diferente entre cada ponto do bud ali, e você dê maior aeração, maior ventilação e utilize o espaço, como dito, otimize o espaço que você tem, ao invés de ter essa árvore de Natal. Por que que eu vou ter um triângulo ali, que foi o exemplo usado aqui do lado esquerdo, se eu posso ter uma planta que cresce? E a gente tem umas fotos bonitas de plantas que vão vir aí no sistema Vamos aqui, ó. aparecer nos vídeos também essas fotos. É só negócio, né? A tradução de Sea of SOG, Sea of Green, é mar de verde. Então você vai ter recipientes menores e mais plantas. Você vai criar plantas menores, mas muitas plantas na mesma área. Você vai otimizar a utilização da sua área, pondo mais plantas naquela área. E o Screen of Green, que seria você manter um screen, traduz aí para mim o inglês, o screen, o que que significa, Seria Daniel? uma tela de É, uma verde. tela, como se fosse um layer, como se fosse um plano de plantas, um plano de verde, um plano de camarões ali, que seria essa técnica do Scrog, né? Que é você usar essas amarrações, essas redes, para manter as plantas abertas ali, otimizando também a absorção da luz, a área ocupada pela planta. E esse LST se diz Low Stress Training, um treinamento de baixo estresse, ou seja, deixa a planta crescer, faça uma amarração com que ela deite, ela vai responder automaticamente redirecionando seus galhos para cima. Isso é um baixo estresse, porque a planta vai adaptando conforme você vai fazendo essas amarrações. Uma técnica de alto estresse, por exemplo, é uma poda, onde você, né, corta uma parte da planta. E ela tem que se adequar ali, tem a um estresse muito maior. Mas essas técnicas são complementares, como é o caso daqui citado aqui nessa grande imagem embaixo, houveram várias podas para que a planta atinja essa arquitetura, né?
E isso muda bastante. Existem diversas técnicas, vocês vão encontrar aí na internet, em fóruns, em vídeos, muita coisa a respeito. Bom. Outra coisa Não, que cai pode na falar. categoria de manejo é essa categoria, como aplicar práticas agroecológicas, ou seja, trazer para dentro do seu cultivo coisas importantíssimas, não é? Em todos esses fatores que a gente citou, como os nutrientes, a preparação do solo. Sim. As práticas agroecológicas, elas são muito importantes porque, além de facilitar o cultivo, elas permitem um cultivo saudável, saudável tanto no sentido fitossanitário, de ter menos infecção ou infestação por pragas, infecção por doenças. Ela vai propiciar um cultivo mais saudável, são muito importantes para o contexto brasileiro, são muito fáceis de serem feitas em casa, em escala reduzida, em escala doméstica, e que podem produzir, né, e aportar todos os nutrientes necessários para essa produção, né, caseira da cannabis medicinal. As práticas que a gente trouxe é a produção do humus caseiro, o uso da minhoca, que existem vários vídeos no YouTube ensinando a fazer esse minhocário feito com baldes de margarina, esses baldes grandes de 20 litros. Você pode acessar essas minhocas comprando mesmo essas minhocas. Tem a técnica toda de como construir esse composto através do uso da minhoca, que é o mais interessante, né? Que a minhoca também ela é um consumidor voraz dessa matéria orgânica e ela transforma essa matéria orgânica produzida dentro da nossas domésticas, essa matéria orgânica produzida no ambiente doméstico em um composto de excelente qualidade. A prática da composteira em si, não necessariamente com a minhoca, só o composto orgânico, o uso da urina humana e animal. Nessa urina é sempre bom, a gente já lembrou lá no outro slide, mas lembrando novamente, diluir uma parte de urina para 10 partes de água, sempre diluído, porque a urina pura pode ser forte. Se você tiver num ambiente de solo, como dito, o solo tem um poder tampão, então não é tão problemático um xixizinho ali no pé da planta, porque o solo vai absorver aquela urina, aquilo vai se espalhar numa área muito grande e não vai fazer mal. Agora, num ambiente de vaso, tem que se ter o cuidado e fazer essa diluição para que não ocorra um excesso de nutrientes ali na urina fornecida à planta. Outra coisa muito importante que a gente pode trabalhar, que tem cartilhas, eu mesmo posso enviar uma cartilha dessa de micro-organismos eficientes para o pessoal, é os micro-organismos do solo, micro-organismos que possibilitam a planta acessar nutrientes, micro-organismos que possibilitam a microbiota, que ciclam os nutrientes no solo, né? E disponibilizam nutrientes para a planta, nutrientes que muitas vezes nos solos brasileiros estão não disponíveis para as plantas. Uma técnica muito interessante que eu trouxe aí, e eu gostaria de salientar, e eu acho que assim que vale a pena um estudo e pesquisar no YouTube, ver como é que faz, é o bokashi, que é um adubo vivo, uma técnica desenvolvida pelos japoneses que emigraram para o Brasil, pelos japoneses que vieram para cá. Eles desenvolveram essa tecnologia do bokashi, e o bokashi é excelente, porque o bokashi usa os micro-organismos presentes na nossa região. Você vai coletar o micro-organismo da sua região, um micro-organismo que é adaptado ao solo da sua região, e aplicar esse micro-organismo no solo usado no cultivo de cannabis é interessantíssimo do ponto de vista até da produtividade, de acesso a um nutriente fácil, acesso a um nutriente de excelente qualidade. Importante também citar a questão da cobertura vegetal para manter, por exemplo, toda essa dinâmica do solo sem que ela esteja exposta ao ambiente externo, seja ele a radiação do sol diretamente no solo, ou uma perda em excesso de uma transpiração, evapotranspiração excessiva. Por isso é interessante também utilizar a cobertura vegetal
né? Você pode usar a palhada ou essa cobertura viva de primeiro ter uma cultura forrageira ali e depois utilizar, cortar ali as plantas e abaixar no solo para que o solo esteja sempre coberto. E com isso tenha temperaturas, não estejam tão expostos a temperaturas maiores ou consiga ter uma dinâmica de água muito melhor. Agora entramos no, na parte de cultivos, sistemas de cultivo. Finalmente terminamos. Passamos o capítulo fatores e entramos aqui para os sistemas. É sempre importante, a gente citou já várias vezes o que é indoor, o que é outdoor, e também existem sistemas mistos, né? Sistemas que você consegue translocar a planta de um para o outro. O importante é essa identificação, diferenciação, se é um ambiente aberto ou se é um ambiente protegido, que é o caso do indoor e outdoor. Outdoor é um sistema aberto, um sistema onde a planta está plantada ali no solo, no seu quintal, e está exposta à chuva, está exposta à temperatura do dia, à iluminação, a vários fatores que você ali não tem controle, né? Diferente de um ambiente protegido, um ambiente indoor, onde você vai poder controlar, por exemplo, a iluminação. Você vai poder trocar quantas horas de luz e noite a sua lâmpada funciona e também vai poder aquecer o ambiente ou colocar um ar-condicionado, resfriar. Esse é a grande barreira, né? Onde que sai do indoor para o outdoor. São esses dois mundos. O que a gente já citou durante a nossa conversa aqui hoje também foi essa grande questão de solos e substratos e ter uma cultura de chão ou uma cultura de vaso. Também citamos os diferentes substratos, se é um substrato vivo, um substrato inerte, ou um sistema hidropônico, um sistema aeropônico, e se o fertilizante vem de origem orgânica ou mineral. Que é um resumo bem sucinto assim, desses sistemas de cultivo que a gente já começou a falar bastante sobre eles. Podemos trazer direto para o grow, Henrique. Sim, não, o grow as vantagens e desvantagens de cada sistema de cultivo, né? Verdade, faltou isso aqui, ó. Verdade. Vantagens e desvantagens de cada sistema de cultivo é o seguinte: no cultivo indoor, você tem muito mais controle de tudo que está inerente ao cultivo. E no cultivo outdoor, é a própria natureza que vai controlar. Só que a natureza e a planta, elas estão aí há milhares e milhares de anos, já sabem como se autocontrolar. A planta já sabe onde, como que o sol funciona, como que a estação do ano funciona. E no cultivo indoor você vai fazer isso tudo artificialmente. Então é muito mais difícil fazer um cultivo indoor do que um cultivo propriamente no ambiente externo, um ambiente mais natural. Quanto mais tende para um ambiente natural, mais fácil cultivar, a produtividade é interessante e menos trabalhoso. O ideal para cannabis é o uso desse sistema misto porque a gente tem esse problema, essa questão do fotoperíodo crítico, e a cannabis requer essa suplementação de iluminação. Então, a gente usa esse poder do sol o máximo que a gente puder utilizar, e a gente tem que salientar muito que nós estamos num país tropical e o sol é muito bruto num país tropical. Então, a gente tem que usar, sim, essa energia solar e, no momento da falta dessa energia solar para controle da floração, a gente introduz uma iluminação artificial que não precisa ser muito forte. Ela está ali unicamente para controlar o fotoperíodo, para controlar a floração. Já no sistema indoor, você vai fazer um sistema artificial, que é mais difícil de trabalhar, né? Pode ser produtivo também, claro, mas é um sistema que envolve mais trabalho, envolve mais técnica para ser trabalhado. Passa para a gente, Dani. Então, aqui está exemplificado, né? O Grow Box, um sistema indoor em Grow Box, que é essas sapateiras, é uma lâmpada quantum board aí iluminando essas plantas. Você vê que as plantas estão bem saudáveis, sofreram esse processo de low stress training, que é essa amarração, né? Para elas
terem esse crescimento estruturado, ocupando toda a área do Grow Box. Então, é, a técnica desse Low Stress Training otimiza a área, né, do seu, que quando você está num ambiente totalmente indoor, você tem uma alimentação diária. E nesse ambiente a gente tem que estar sempre muito atento à temperatura, porque essas lâmpadas esquentam. Se a gente tem que estar sempre muito atento à umidade, porque se é um ambiente fechado, a gente tem que circular o ar aí dentro, né? E essa ventilação, que seria o circular o ar, troca de ar, troca desse o ar é um substrato elementar para a planta, né? Então, esse ar tem que ser trocado para essa planta se manter saudável. Se eu fechar ela numa estrutura hermética, ela não vai ter trocas gasosas, por fim, vai ter um esgotamento e ela vai acabar sofrendo algum tipo de estresse. Então, tem troca de ar, tendo troca de ar, tendo um controle legal da umidade e o controle da temperatura, pode se produzir muito bem, como exemplificado aí, com a estrutura de cultivo indoor. Interessante dizer que é interessante trazer o ar de algum lugar e levar o ar embora por outro lugar, assim você gera uma circulação de ar no ambiente, e que você também entender que há um momento que você desligar a luz, a umidade vai aumentar, porque a temperatura vai diminuir, porque a luz, a fonte de calor ali não está mais funcionando. Então, que você preste atenção nos momentos que você vai fazer essas regras, né? E preste atenção nos momentos em que você vai fazer seus ventiladores funcionar. O sistema indoor, ele traz mais oportunidades, talvez, para você fazer, mudar, controlar esses fatores, mas, ao mesmo tempo, ele traz uma dificuldade um pouco maior também para você entender o que tem que ser movido ali na hora. Vamos ter um vídeo no próximo slide aí. Corre ele para a gente fazendo, por favor. Ih, não, foi possível. Não deu. Caramba. Deu. Vou tentar de novo aqui, Daniel. Qualquer coisa é só fazer esse corte. Você vê que o ventilador está na potência máxima, ventilando as plantas, movimentando a planta. É importante a planta sofrer, já mostrou o vídeo, é importante a planta sofrer essa ação do vento. No ambiente outdoor, ela já sofre a ação do vento natural. A ação do vento faz ela ter uma estrutura de caule mais interessante, ela vai ter mais força nesse caule. Então, quando a gente está num ambiente indoor, a gente vai ter que pôr um ventilador para ela, que ela sofra também essa ação do vento. Esse movimento do vento é indispensável para que a planta cresça de uma maneira saudável. É verdade. Em outro lado, eu trago algumas imagens aqui das nossas estufas na Universidade de Hohenheim, onde temos... Aqui seria um sistema misto. Por que misto? Porque a gente faz o uso do sol mais a iluminação adicional com lâmpadas quando é necessário, porque aqui, diferente do Brasil, as estações do ano são bem diversas, tem um verão muito quente, um inverno muito frio, um inverno muito longo, e durante o inverno a radiação solar é baixa e a gente tem que fazer a iluminação adicional com as lâmpadas. E também, durante o verão, tem que ter cortinas para controlar a luz, porque a iluminação, o que a gente já disse, fotoperiodismo, vai ser muito maior. Por exemplo, agora em junho, a gente está tendo dias aí até com quase 16 horas de iluminação. Então, a gente tem que colocar as plantas dentro dessas cortinas para realmente segurar os dias, as noites longas, e fazer com que elas floresçam, porque a flora é o período mais longo aí da fase da planta. É claro que você pode fazer uma fase vegetativa muito grande também, mas se você tiver em sistemas indoor, tradicionalmente a flora é o período mais longo. Então, quando a gente quer produzir durante todo o ano, aqui é importante que a gente tenha isso para os dias, para os meses que a iluminação é maior. O uso de energia em um sistema indoor é alto, ponto. Você tem que prover energia com a luz. No nosso caso, a gente tem que aquecer as estufas também, porque lá fora faz muito frio,
mas para as plantas continuar crescendo, se faz esse, tem um consumo de energia muito alto. Porém, ele é mais eficiente porque é um sistema protegido, mas ao mesmo tempo se utiliza aí do sol e pode utilizar também das correntes de vento, abrindo e fechando as laterais e as partes de cima, fazem com que a gente tenha a possibilidade de produzir aqui durante o ano todo. Só salientar, né, que a dificuldade que eles têm lá na Alemanha é exatamente o oposto da dificuldade que a gente tem no Brasil. Porque lá ele tem dias muito longos, ele está numa zona temperada do globo, então ele vai ter na fase de verão, né, Danilo, se não me falha a memória, dias muito longos, com muitas horas de luz e um período de escuro muito curto. E o pra contrário fornecer... no inverno. E o contrário no inverno. No inverno ele vai ter dias muito encurtados aliás, muita noite e pouca luz, né? Muito escuro e pouca luz. E lá eles usam essas cortinas para permitir a produção durante todo o ano. Aqui no Brasil a gente vai ter que usar essa iluminação complementar para a gente produzir todo ano também, para a gente conseguir produzir todo ano. Mas a vantagem é que a gente não tem problema nenhum para florescer em nenhuma parte do Brasil, porque nós sempre estamos abaixo do fotoperíodo crítico da cannabis. Nós nunca vamos exceder esse fotoperíodo crítico de 14 horas. O dia mais longo do ano, no Chuí, que é o lugar que do Brasil que tem o dia mais longo do ano, ele é um dia de 14 horas e 5 minutos. Então, nós nunca estamos, salvo no Rio Grande do Sul, que você chega nesses dias longos, no restante do território nacional, nós vamos ter sempre dias favoráveis ao florescimento da planta. A gente controla a luz para permitir um maior, para permitir o crescimento vegetativo no lugar da floração, porque do contrário a gente estaria sempre florescendo. A planta no Brasil, com o ambiente natural, ela está sempre em possibilidade de florescimento. Uhum. Vou fazer um comentário aqui que são sistemas de pote, vocês podem ver os vasos, né, com substratos. E a gente tem um sistema de irrigação por gotejamento que vai, apesar de estar aqui nesse sistema, então a gente pode ter vasos um pouco menores, mas sempre prover a fertirrigação aí para que as plantas continuem sempre crescendo e ter uma densidade de plantas muito maior por espaço, por unidade de espaço. Seguindo, temos também os exemplos da hidroponia. Num sistema de hidroponia, você tem o controle total dos nutrientes que você está adicionando e a quantidade de água que você fornece ao seu sistema. É um sistema de maior produtividade, porém um sistema também de maior dificuldade, porque qualquer erro em um sistema de hidroponia pode levar à morte da planta. É muito fácil você, ali em um erro, adicionar muito fertilizante, tinha que colocar 5 ml por 50, e de repente você está num um overfertil, e a planta vai ter uma queima de raízes e vai, enfim, ter um choque, né? E tem vários sistemas de hidroponia disponíveis. Um sistema comum é o sistema de baldão, né? Esse balde grande onde as raízes caem na água, você tem bomba de ar que está sempre aerando essa água, que é o que a gente voltou lá no começo nos fatores, assim, a importância da razão do ar com o oxigênio dissolvido na água para estar disponível para as raízes. Ou a gente tem sistemas de mesas que podem, por exemplo, ser flodadas, né, alagadas, e você ter essa constância de água no substrato, nesse caso, inerte, ou não, ou simplesmente o sistema que as raízes estão caindo, seja na mesa, seja diretamente na água. Ou a gente tem um outro exemplo aqui do lado direito, que é um jardim rotatório, um sistema novo que a gente está testando, mas que as plantas têm também acesso e uma utilização muito melhor do espaço. Mas isso é um básico da hidroponia, porque a hidroponia também abre aí muitos capítulos, né, para se falar sobre hidroponia da cannabis. Mas é interessante dizer que acaba sendo uma coisa até um pouco
sintética. Na minha percepção, assim, quando você compara um sistema de solo e um sistema de hidroponia. Normalmente, quando você vê aquelas folhas, aqueles bud muito denso, carregado, cheio de THC, é uma coisa até nem tanto natural para a planta, porque ela está em um sistema de altíssima produtividade, ela está em um sistema onde todos os nutrientes estão sempre muito disponíveis para ela, e ela é levada ao máximo ali, né? Ela até tem muitas situações de estresse, não é uma situação tão normal. Por isso que hidroponia é legal, mas cultivo em solo e substrato também é legal. Você tem que entender o que para você é o melhor sistema de cultivo, baseado no que você tem disponível em infraestrutura, recursos e o que você quer cultivar e produzir. Seguindo, vamos para o sistema outdoor, famoso roça. E aqui temos fotos maravilhosas de sistemas de cultivo outdoor na Caatinga, no sertão nordestino, na região conhecida como o polígono da maconha. Existem várias pesquisas que existem. É uma área de cultivo muito tradicional, inclusive a documentação de haver o cultivo desde o século XVII, que tem uma referência de um navegador inglês, John alguma coisa, que percebeu que já existiam as plantas nessa região lá atrás, e a coroa portuguesa, inclusive, tentou produzir o cânhamo diversas vezes nessa região, por causa de, como o Henrique mostrou naquele mapa do estudo do seu colega, é uma região muito apta à produção. Existe aí um sol cabra da peste no sertão, que as plantas, tendo água, vão se desenvolver muito bem, e já são genéticas que estão na região há mais de 200, 300 anos, né? São genéticas que já estão muito bem adaptadas ao clima, à questão do fotoperiodismo. O solo da Caatinga é um solo que tem uma estrutura boa. É muito... Eu tive a sorte e a felicidade de conduzir minha tese de mestrado no sertão nordestino, nessa região, e tive a oportunidade de ver um pouco dessa cultura e trazer essa coisa dessa enraizada. É muito, muito famosa no sertão tomar a pinga com a raiz da cannabis, e se acredita que tem propriedades medicinais para dor nas costas, dor de cabeça. É esse famoso enraizado. Mas acho que as fotos dizem por si só, né, Henrique? E não são fotos minhas, são fotos oficiais. Que estão na internet, seja no site da Polícia Federal, seja no site de operações, porque, infelizmente, acabam sendo essas questões, né? Sempre estão ali, esses sistemas de cultivo começam e acabam de forma muito cíclica pela sua questão de ilegalidade. O Danilo, eu não sei, né? Até onde eu escutei a parte da raizada aí, eu fiquei sabendo que era uma coisa meio afrodisíaca, né? Que o pessoal usa aí, o uso é afrodisíaco da raizada aqui no Nordeste. É muito bom para dançar forró. É isso, bom demais. Então, a Caatinga está super adaptada, né? Já foi falado que ela tem uma aptidão agrícola natural para essa cultura. E tem uma tradição, as pessoas que estão ali, elas plantam cannabis há muito tempo. Os empreendimentos da monarquia portuguesa na tentativa de introduzir o cânhamo, parte deles se deram também nessa região. Inclusive, eu tive acesso a uma tese de uma colega, a Lilian da Rosa, em que ela identifica uma história da tentativa de reintrodução de uma cultura de fibra lá no início do século XX. E um cara tinha encontrado justamente na Caatinga, nas margens do São Francisco, uma planta que ele achou que tinha potencial para produção de fibra, e resolveu começar a trabalhar com essa planta.
E essa planta ele achou que ele tinha encontrado uma nova espécie. Então ele colocou o nome nessa nova espécie, que naquele momento ele acreditava que era uma nova espécie, de Cannabis brasiliensis. Então a gente teve, sim, tivemos, com certeza essa planta foi trazida, tanto talvez pela comunidade traficada da África, pelos povos traficados da África, ou pelos próprios portugueses, ficou ali numa condição de escape de cultivo, numa condição de renaturalização, de reestabelecimento dessa forma de vida selvagem, e foi reencontrada 300 anos depois, redomesticada e utilizada para a produção de fibras. Existem até matérias de jornais da época falando do potencial dessa cultura, quem estava trabalhando com ela, como estava se trabalhando. Então, nós já tivemos, inclusive, uma planta que saiu da Caatinga, que foi trazida como uma planta comercial, um produto que foi encontrado justamente nas margens do São Francisco, que a gente sabe é onde acontece esse boom do agronegócio canábico brasileiro, né? Mas o que a gente vê nas notícias é a grande pergunta, é o que nos faz refletir. A gente está dando informações aqui de, assim, condições históricas de pessoas que vieram e entenderam que a planta cresce muito bem nessa região, porém, como dito nessa grande história, né, nos últimos 60 anos, a planta é proibida e o seu cultivo é punido. E a interferência do Estado é perversa, porque você coloca não só recursos, mas vidas em jogo. Você coloca uma situação de conflito entre pequenos agricultores e conflito entre agentes da lei que estão realizando seu trabalho para controlar esses cultivos, para identificar esses cultivos, para, né, punir as pessoas que estão lá de alguma forma relacionadas para esse cultivo e, no fim de tudo, botar fogo. Erradicar, né? Erradicação Erradicar os do cultivo. E isso dá um trabalho, né? A planta dá um rapaz. trabalho. Isso não é uma coisa, foi plantada. Você vê numa foto anterior que tem até um sistema de irrigação montado para esse cultivo. Na próxima foto também parece que é uma coisa totalmente estruturada. Então é uma coisa que a lei, né, os agentes da lei, eles estão ali para erradicar e não prestam atenção na condição socioeconômica dos habitantes dessa região, que muitas vezes tem na cannabis a única fonte de renda, a única planta que cresce num ambiente tão árido, tão seco e que possibilita a vida de famílias. E outra, porque são relatos que eu ouvi em que você, quando você não tem muita água disponível, se você está longe do Rio São Francisco, por exemplo, você tem uma safra muito curta, uma época chuvosa muito curta, qual a sua escolha, né? É ter uma roça de cebola que onde o preço já não se paga, você não vinga você plantar a cebola para no final das contas vender a saca de 60 quilos por nada e ter um baita trabalho. Quando o pequeno agricultor pode acabar escolhendo em ter menos plantas de cannabis, cuidar delas, utilizar esse recurso de pouca terra e pouca água para ter uma cultura, né, um cash crop ali, que vai para sua família representar a grande sustento, o grande sustento da família. E quando você tem uma posição onde, por exemplo, uma pessoa da família, uma quebra, né? Uma pessoa é levada para prisão, por exemplo. A família que dependia dessa pessoa acaba tendo que depender muito mais, porque, né, está ali muito mais marginalizada, muito mais exposta. Portanto, acho que a grande pergunta aqui, quando a gente olha esses sistemas, essas plantas grandes, Saudáveis. saudáveis, enormes, o que a gente perde com isso, Henrique? O que nós perdemos? Porque eu digo nós como sociedade brasileira, nós como pessoas que estamos aqui falando sobre a planta, uma planta, estamos aqui falando sobre agronomia, e a gente tem uma região muito carente, uma região marginalizada, que tem um potencial de produzir a cultura que hoje em dia, estamos falando de agora, junho de 2021,
talvez seja a cultura mais rentável do planeta no momento. Por isso que está existindo essa grande mudança dos países em legalizar, em regulamentar o mercado, regulamentar o cultivo, para poder realmente, né, ter, caramba, não só a medicina, mas toda essa multifuncionalidade que a cannabis permite. É uma miríade, né, uma gama de produtos que a cannabis pode fornecer, e a gente perde tudo com isso, né? A gente perde em ciência, a gente perde em desenvolvimento social, em desenvolvimento econômico, entendeu? A gente só tem a perder com o proibicionismo. Isso é muito claro e fica muito, salta aos olhos, né? Que essa política de repressão, essa política de guerra às drogas, que já foi mudada nos próprios criadores, quem criou essa política foi os Estados Unidos, e eles já mudaram a política deles, e nós andamos para trás, porque nós ficamos ainda nesse papo de repressão, de narco-estado, de criação de narco-estado, de sermos um produtor de cannabis. E qual o problema de sermos um grande produtor de cannabis? Se o mundo quiser esse produto, se o mundo tiver demanda por essa commodity, que no futuro a cannabis vai ser mais uma commodity, por que não sermos um grande produtor dessa planta, né? Aí nós estaremos ganhando com uma coisa que a gente tem um altíssimo potencial, que o agronegócio nacional, ele é um agronegócio de ponta, ele é ele trabalha com altíssima tecnologia e ele é destaque no mundo inteiro. Só que o proibicionismo, esse tipo de repressão, ele acaba limitando o desenvolvimento da cultura, limitando o desenvolvimento econômico-social das comunidades que poderiam se aproveitar dessa cultura. E acho que a gente só tem a perder se a gente continuar nesse paradigma do proibicionismo. Eu só vejo a coisa a perder, mas eu acho que estamos com o PL aí, né, que é a proposta que se chame Lei Elisaldo Carlini, que é louvável, proposto até pelo relator, e eu acho que a gente está caminhando aos nossos passos lentos e estamos caminhando no futuro que isso não vai ser mais a nossa realidade. Por exemplo, nessa foto fica claro e não aparece o policial, mas fica claro o policial fardado aí, com certeza, trabalhando já para a erradicação desse cultivo, que é um cultivo saudável, um cultivo em fase de vegetativo, pelo que a gente olha assim na imagem, e está sendo erradicado. Você pode ver que no chão já tem várias plantas. Sim. Várias. E acho, inclusive, muito interessante assim, o que é, e já existem muitas publicações, inclusive, tem um pesquisador chamado Fraga, que fez vários reportes de mostrar como o pequeno agricultor é o elo mais fraco de toda a cadeia produtiva da cannabis no polígono da maconha, no sertão. Porque quando a polícia chega para fazer a erradicação, quem está lá é o coitado que está no sistema de meeira, quem está sendo pago para estar lá olhando as plantas, regando as plantas, e nunca esses peixes grandes vão ser pegos, né? Nunca. É um sistema de moer populações e comunidades marginalizadas, e por isso eu acho importante a gente ter também o teor de dizer, como eu concordo com você, que o agronegócio brasileiro é um agronegócio de ponta, mas que a gente também tenha a sensibilidade de olhar a cannabis como uma cultura em que pequenos produtores, em pequenos espaços de terra, podem cultivar produtos de altíssima qualidade sem ter o fator escala, que é o fator que realmente separa o agronegócio do pequeno produtor rural, onde a gente possa ter uma cultura que, tudo bem, ela se tornará um commodity no futuro, mas que hoje em dia ela seja uma saída, uma mudança, um pivô para mudar muitas vidas, né? Sim, concordo. E eu acredito que a cannabis, ela tem um grande potencial para entrar na agricultura familiar, para ser usado em sistemas agroflorestais. Ela se dá muito bem no cultivo multiespécies, ela não precisa ser cultivada
como monoespecífica, como se faz nos latifúndios, que se produz só um tipo de planta. A cannabis, ela se adapta muito bem ao cultivo com outras plantas, eu acredito que ela tem um grande potencial para a agricultura familiar e até para a reforma agrária, porque com um pequeno lote de cannabis é possível viabilizar economicamente uma família. Ela não precisa de uma grande área. Como o produto produzido ali, ele tem alto valor agregado, você poderia ter essa família poderia ter condições de renda, condições de existência através do cultivo da cannabis com um pequeno lote de terra. Ele não precisa de uma grande área, de uma vasta área para produzir cannabis. Pequenos lotes e voltados para essa produção de terra, produção controlada, fornecimento dessa matéria-prima para o SUS. Então, já temos, temos uma área muito adaptada ao cultivo. Temos uma massa populacional de pequenos produtores que precisam de uma renda. E possuem experiência. E a genética é adaptada. Temos uma genética adaptada, um solo adaptado. Por que não fazer um sistema em que se possibilite essas famílias produzirem um medicamento para o SUS, por exemplo, que é um sistema universal? E temos um sistema universal de saúde que tem possibilidade de distribuição disso a nível nacional. Sim. Então, o SUS, né, no caso. Então, por que não juntar todas essas coisas boas que nós temos e criar um sistema justo, economicamente viável e possibilitar o desenvolvimento dessas regiões também, dessas regiões tão carentes, que a gente sabe que são carentes, essas populações marginalizadas, que acabam ficando marginalizadas. Quem está trabalhando aí no polígono da maconha hoje é uma região marginalizada. Pelo menos amanhã vai ser... Amanhã a Caatinga é maior que a Califórnia, Henrique. Hã? Amanhã a Caatinga é maior que a Califórnia. Eu não tenho dúvida que a Caatinga vai ser maior que a Califórnia, porque a Caatinga ela nasceu para plantar maconha. Aliás, a maconha nasceu para ser plantada na Caatinga, né? Porque primeiro teve a Caatinga, depois a maconha. E olha o tamanho, cara. Você vê aí, já... Hoje, é plantações enormes que a polícia investe recursos. E é uma coisa que, assim... poderiam também ser utilizados, né, uma união entre as forças em fazer isso um sistema legal, regulamentado. Se há pessoal, por exemplo, para fazer erradicação, também há pessoal para fazer acompanhamento, para que não haja desvio de finalidade. Se produz medicamento, aqui está a legislação, e pode ser utilizado. Então, é isso que eu fico doido, rapaz, quando eu vejo todas essas matérias que saem nas revistas, nas mídias, e penso em quanto remédio a gente está queimando aqui. Quantas pessoas que hoje precisam dessa matéria-prima, quanto imposto a gente está negando, quanto, sabe, qual esse impacto que a gente está criando na terra, nessas regiões que tem essa grande aptidão, como a gente vê discutindo aqui, nesse nosso bate-papo. Quantas famílias estão sendo beneficiadas? Quantas famílias estão sendo beneficiadas com o sistema que a gente tem hoje? Com esse sistema de erradicação de cultivo? Proibicionismo. Quantas famílias poderiam ser beneficiadas caso essa imagem pudesse ser algo trivial no sertão, pudesse ser algo organizado, pudesse ser algo que, como você disse, atendesse ao SUS, à farmácia viva. Sim, e nota-se a tal qual é a tamanha adaptação da planta ao sertão, a uma zona muito árida. Você olha no entorno, você tem uma vegetação seca, uma zona árida, e a planta da cannabis ela permanece verdinha aí no mapa. Então, eu acredito que deva ter algum mecanismo de irrigação, mas você vê claramente que a planta da cannabis ela está saudável nesse ambiente, ela não está passando por problemas nesse ambiente. Você vê que o ambiente é árido, mas ela está saudável, ela está verde, ela está fazendo fotossíntese e crescendo nesse ambiente tranquilamente. E falando sobre fazer fotossíntese e seguir criando, a gente chega na nossa parte final do nosso curso, que são as fases de cultivos.
e explicar um pouco mais de forma prática essas fases fenológicas que vão, né, englobar ali tanto a germinação de sementes, quanto o enraizamento de clones, quanto o crescimento vegetativo, as fases generativas, ou seja, pré-floração, e o florescimento das flores femininas, como a gente disse, que são o que a gente busca nesses sistemas de cultivo, né? Bem-vindos! Estamos aqui na Alemanha, na Universidade de Hohenheim, e gostaria de mostrar para vocês um pouco das nossas estufas e das nossas plantas que estão crescendo. Então, vem cá comigo. Sejam bem-vindos à nossa nova estufa, iniciada ano passado. E é aqui onde mantemos nossas plantas e, por favor, sejam muito bem-vindos à nossa casa. Bem-vindos à nossa sala de mães. Aqui é onde mantemos plantas mães. Essas aqui estão plantadas diretamente na terra, então elas podem desenvolver seu sistema de raízes livremente. Temos também algumas plantas que estão em potes deste lado. Algumas plantas bem grandes também. Algumas plantas mais antigas, umas plantas mais novas. Mas o que eu queria mostrar para vocês é que, nesse caso, temos plantas que, controlando a quantidade de luz que elas recebem, mantendo as plantas sempre no período vegetativo, elas continuam crescendo. Essas são algumas plantas que já têm mais de 8 meses, 10 meses. São plantas antigas que a gente mantém em período vegetativo e, com isso, tenta fazer com que ela cresça o maior número de galhos, por exemplo aqui, e cada galho vai nos generar uma planta, uma nova planta, um novo clone. Podemos ver que sempre a ideia em se manter as plantas mãe é que a gente faça podas periódicas e com isso a planta vá sempre crescendo e sempre dando esses pontos apicais, né, que vão se tornar para nós, cada um uma planta nova. Aqui temos uma planta, por exemplo, que é o chamado autoflower, ou uma planta automática. É uma planta que, independente da quantidade de luz que ela receba, ela vai ter sempre essas terminações, esses pre-flowerings, ou essas flores novas que estão saindo, né? Você pode ver que a planta já tem esses budzinhos. Significa que ela já está produzindo e ela sempre produzirá, porque é uma planta automática, independente do ciclo de luz. Diferente das outras plantas aqui, que são plantas normais e necessitam da diferenciação ou do fotoperiodismo, que vai mudar de o que a gente usa aqui, 18 horas de iluminação e 6 horas de escuridão, para 12 horas de escuridão, 12 horas de iluminação, onde a planta vai se desenvolver as flores. Aqui um exemplo, podem perguntar o que são esses pontos brancos na folha. Nós usamos como tática de controle de pestes e pragas, por exemplo, podemos ver aqui que temos um pouco de spider mites. E utilizamos esses que são pedaços de cereais que contêm ovos de espécies que são predadoras dessas espécies, dessas pragas que atingem nossas plantas. Portanto, aqui estão os ovos desses insetos que, com o tempo, vão eclodir e vão viver na planta, nesse habitat, combatendo as pragas por meio de controle biológico. Comentários de como manter as plantas mães, né? E foi uma visão geral de ver ali como um sistema indoor, em estufa, acontece. A gente está sempre mantendo essas plantas, fazendo os cortes nela, produzindo as novas mudas, os novos clones. Esses clones são utilizados depois para a flora. Germinação de sementes, Henrique. Germinação de sementes, importantíssima essa fase. Nessa fase inicial da semente, ela só precisa de água.
Por isso que o pessoal põe as sementes num copo d'água, põe as sementes num guardanapo embebido em água, porque nessa fase inicial ela só vai hidratar. Ao hidratar, ela vai aumentar de tamanho, romper a casca e emitir a sua radícula, que está aí, que é a radícula primordial, né? Que está aí representada pela figura A. Emitida essa radícula tem uma orientação para a Terra, para entrar para dentro da Terra. Então, ela é orientada, tem um mecanismo de orientação, talvez o Danilo possa explicar esse mecanismo de orientação para a gente. E dentro desse mecanismo de orientação, ela vai descer em direção ao centro da Terra, vamos falar assim. Ao contrário, a parte superior da semente, isso está dentro da semente, né? Ela vai emitir essas folhas cotiledonárias. Você vê que na imagem lateral aí, a gente coloca elas coloridinhas para vocês verem, que seriam as folhas, não são folhas verdadeiras, são folhas que já estão prontas dentro da semente, são os cotilédones da planta. Como a planta da cannabis ela é dicotiledônea, ela apresenta dois cotilédones, abre-se as folhas cotiledonárias e em sequência, em C, aí, a gente tem as primeiras folhas verdadeiras da cannabis abrindo logo depois das folhas cotiledonárias, né? A capa da semente vai ficar na folha, em um dos lados do cotilédone, vai cair na sequência e aí inicia o crescimento da planta. Sobre a germinação, a semente, ela é muito interessante, porque a semente, ela é um organismo fantástico e vivo. Não, ela é um organismo vivo. Ela é um estojo maravilhoso, segundo o meu queridíssimo professor Hernani, a semente é um estojo maravilhoso criado por Deus, que em seu seio habita, se verdade for, uma futura planta. Então, a semente é um estojo divino, que ela está guardando ali um ser vivo, a planta dentro da... A semente é viva, a semente respira, a semente... Tem vários processos metabólicos dentro da semente, por isso que armazenar sementes é importante, armazenar semente em baixa temperatura para diminuir as taxas metabólicas, para não ter perda no vigor dessas sementes. E a semente inicia o seu processo germinativo unicamente com água, por isso que no primeiro momento a semente só precisa de água. Nessa primeira semana dela, em que ela está se hidratando, crescendo essa radícula, essa raiz primordial e alongando essas folhas primárias dela também. Então, nesse momento, ela só precisa de água, só quando aberto os cotilédones e as folhas, as primeiras folhas verdadeiras, ela vai precisar de luz, ela vai começar a utilizar a luz para o seu metabolismo. Enquanto existem só folhas cotiledonárias, o metabolismo é inteiramente da semente. O cotilédone já está dentro da semente. Acho que você pode passar. É interessante dizer só que você, como você disse, a planta só precisa de água e de escuridão também. Ela e de escuridão, que... claro. Bem lembrado. Obrigado. Essa ideia de que ela está na terra, de que ela está num local onde ela pode abrir, pode, né, germinar e ela vai ter uma vida próspera. Esperamos. E ela tem esse mecanismo, esse geotropismo, né, o gravitropismo, esse sentimento onde está o vetor da gravidade, e ela, por isso ela pode sempre buscar as raízes para baixo e as folhas para cima, indiferente de qual indicação ela tenha. Qual orientação ela caia na Terra, né? Indiferente da orientação, ela vai ter esse mecanismo aí que o Danilo explicou muito bem, porque ele conhece mais que a gente esse mecanismo. E o geotropismo, ela sabe onde que ela está. Mas eu fiz um vídeo sobre germinação de sementes, uma coisa mais prática, usando a técnica de papel, que é uma técnica que funciona muito bem para sementes de cannabis. Então, tem um vídeo curto aqui, que eu gostaria de compartilhar com vocês, sobre... germinação. Bem-vindos à bela primavera alemã.
Estamos, o dia está um pouco feio hoje, mas estamos aqui nas estufas da Universidade de Hohenheim, onde estou fazendo meu doutorado, e convido vocês a entrar e conhecer um pouco mais das nossas plantas e das nossas estufas. Chega mais. Para a germinação de sementes, eu gosto de utilizar a técnica do papel. Temos aqui papel de cozinha e algumas sementes de maconha medicinal. O importante das sementes, que a gente tenha, preste atenção, é que as sementes sejam escuras e duras, né? Essa seria uma semente de qualidade. E as sementes um pouco mais claras ou mais fracas na sua dureza da casca, seriam sementes que talvez teriam uma baixa capacidade de germinação. O importante é que a gente coloque as sementes diretamente no papel, com um espaçamento entre elas, né? Então, vou usar aqui 6 sementes. E a gente cubra essas sementes. Lembrando, eu estou usando um papel de cozinha, você pode usar outro tipo de papel. Mas que a gente mantenha esse sistema bem úmido. Estou pulverizando água aqui. E a gente dobre, né? Mantém as sementes aqui, todas nessa festa desse papel aqui, úmido. E eu vou colocar num ambiente, por exemplo, num potinho de tapoé, onde elas ficarão fechadas, né? Então, um ambiente de alta umidade, e aqui elas ficarão até a germinação. Após, por exemplo, alguns dias, após 5 dias, 10 dias, o que seja, é interessante a gente abrir e checar como que as sementes estão germinando. Então, podemos sempre abrir e olhar, ver quando é a hora que a semente está já com aquele pedacinho para fora, sabe? Aquela primeira parte radicular. Tá difícil abrir o papel. Podemos, então, após, por exemplo, alguns dias, abrir e checar se as sementes já germinaram ou não. Se não germinaram, mantemos, mas se as plantas já germinaram, podemos retirá-las daqui e colocar diretamente no solo com o substrato. É muito mais fácil para sementes de cannabis germinar esse sistema de papel do que num sistema onde tem uma dinâmica de água muito maior, como é o caso de um pote. Por isso eu indico, para o processo de germinação, utilizar essa técnica do papel e tupperware e para transplantar após as plantas já estejam germinadas. Importante dizer ali que faltou no vídeo, que é a escuridão, né? Esse potinho, depois disso, ele vai para um ambiente escuro, e que é interessante você abrir e checar as plantas, se as sementes já germinaram ou não. Dali 2 dias, a cada 2 dias, você pode sempre checando. E a partir do momento onde você encontre um cenário assim, onde as sementes já têm ali a protusão radicular, você faça essa transferência das sementes para o substrato em um ambiente de limpeza e sanidade, como o Henrique escreveu aqui. Sem dedo na semente é muito importante para evitar fungos e bactérias que podem causar aí qualquer tombamento. Correto? Tá sem áudio. O Henrique, você está mudo. Bom, corretíssimo. É muito importante salientar que nesse estágio a semente já deixou de ser um embrião, propriamente dito, mas ela é um bebê muito sensível. Então, qualquer trato brusco, qualquer choque mecânico pode machucar e atrapalhar o desenvolvimento dessa semente. Então, a gente, na foto aí, tem uma pinça de cabelo, né, sendo usada para segurar a semente. Se na ausência da pinça, pelo menos, esteja com a mão muito limpa, de preferência com a mão já suja de terra, né? Com os dedos já que não vai ter contato direto da sua mão, do suor da sua mão, do seu dedo com a semente, sim, a terra que está no seu dedo vai encostar na semente.
mas preferível um cuidado maior, o uso de uma pinça com muita delicadeza, porque esse momento a gente está trabalhando com um bebê, e um bebê ele é mais susceptível a qualquer dano. Então, a gente tem o maior cuidado, é um momento crítico, esse momento de transplantio da semente para a terra, porque é um momento que pode ocorrer algum dano se não for feito com muito cuidado. Perfeito. Movemos, então, para a próxima forma de propagação. Temos a propagação sexuada por sementes, né? E a propagação vegetativa por estacas, né? Então, uma estaca, um clone, é uma cópia idêntica de sua mãe. Isso que é a questão mais interessante, porque ao encontrar uma genética que é boa para o seu caso, para a sua posologia, para algo que você encontrou, uma genética que você gosta, os clones vão ser sempre cópias idênticas dessas plantas, né? E os clones, essas após o corte, são pedaços de plantas que ainda não têm, que não têm raízes, e buscam, então, têm a necessidade de encontrar água no ar para manter os seus processos metabólicos. Portanto, clones ou cuts ou estacas, chamaremos assim, são estruturas vegetais que precisam de alta umidade e que não precisam de muita luz. É interessante falar que durante esse período a planta está ali sem entender o que está acontecendo e só precisa de um ambiente calmo e umidade estável para trocar o seu processo, o seu metabolismo para criar raízes e não mais continuar crescendo. É indicado somente fazer estacas das plantas no período vegetativo, porque no período de florescimento, as plantas já estão com a cabeça em outro lugar, já estão com seu metabolismo buscando ali a geração ou criação de flores, né? Queria citar também que a temperatura para os clones, você tem que evitar temperaturas extremas, né? Tentar se manter numa temperatura agradável e não deixar expostos os clones ao sol de qualquer forma, porque eles não têm acesso à água, não têm raiz, não tem como se ligar o cooler aí, né, Henrique? Não tem como dar uma resfriada. Sim, é muito importante essa questão do clone, também é uma fase crítica, né, quando a gente vai usar esse tipo de propagação assexuada. E interessante trazer também nessa etapa que a gente normalmente, ao tirar uma estaca ou um clone da planta mãe ou na hora que a gente estiver fazendo esse enraizamento dos clones, a gente tenta sempre manter 3 entrenódios para cada uma das estacas. O ideal é sempre manter que, no mínimo, cada uma das estacas tenha 3 entrenódios. Uma outra coisa que se faz, vai ser mostrado no próximo slide também, mas tem informação aqui nesse ainda, é tirar parte da parte aérea da planta. Dessa maneira, você evita que a planta perca muita água, porque imagina que o sistema aéreo da planta seria uma bomba de água, naturalmente ele puxa água. E se você deixar uma parte aérea muito grande numa estrutura que não tem o órgão sugador de água ainda, que não tem a sua raiz, ela vai desidratar e vai perder a viabilidade, vai acabar morrendo. Então, a gente diminui a parte aérea da planta para que a planta não perca tanta água, mantenha sua umidade, tenha tempo suficiente para gerar novas raízes. Aí sim, esse órgão de sucção da água apto, ela vai gerar novas folhas também. Então, ela vai gerar um novo vegetal, mas nesse primeiro momento a gente faz o corte das folhas também, diminui as folhas. No próximo slide vai aparecer no vídeo também. Vai aparecer no vídeo. E outra coisa, uma receita comum, né? Esses hormônios acabam sendo tóxicos, então uma receita comum para enraizamento é o uso da babosa, que não permite essa desidratação da estaca ou do clone ou do cutting, como no termo em inglês,
ou do esquerre em espanhol, que é você pegar um bloco de babosa, inserir a parte de baixo dessa estaca nesse bloco de babosa e pôr tudo isso dentro do substrato, manter hidratado, e a babosa em si ela vai manter hidratada, vai fornecer mecanismos para as próprias raízes crescerem ali nesse gel da babosa, né? A babosa é aloe vera, então ela tem aquele gel, aquela baba, e aquela baba mantém o clone saudável e a raiz nasce dali mesmo, ela atravessa a babosa e vai começar a ter as protusões radiculares. Outra técnica muito interessante, é muito comum, é uma planta espontânea muito comum, a tiririca, ela é um capim que é tido como uma praga, mas é uma planta de extrema importância inclusive nutricional, que é usar os tubérculos, as batatinhas. Esse capim tem uma batatinha que fica debaixo da terra, e essa batatinha ela não tem nenhum hormônio, mas ela tem todos os cofatores necessários para que que o próprio clone produza os hormônios. Então, ela não dá o hormônio para o clone, mas ela dá tudo que o clone precisa para ele mesmo fazer o hormônio. E favorece muito o enraizamento, a gente tem ótimos resultados usando o suco de tiririca, que seria essas batatinhas de tiririca batidas no liquidificador e pronto. E aí você põe as estacas como se estivesse fazendo com hormônio, põe as estacas ali na tiririca, nesse caldo de tiririca um pouco, nesse mingau de tiririca, e daí para a terra, e acontece um enraizamento muito bom, só usando essas duas plantas, um enraizamento natural, são enraizadores naturais que podem ser usados para cannabis, e para outras espécies também, acredito. Eu só testei na cannabis, né? Mas acontece com tudo. Em boas condições, esses clones, né, vão formar raízes aí em 1 a 3 semanas, sempre dependendo de quão rápido a planta vai responder. Temos aqui fotos. Fotos e um vídeo. Um outro exemplo, nesse caso, o substrato que está sendo usado é a espuma fenólica ou lã de rocha. É um substrato comum, pode ser encontrado em qualquer floricultura do Brasil, não é caro. E aí nós temos um vídeo de uma bandeja, né? Essa bandeja também foi... Bandeja de bolo, né? E nessa bandeja nós tivemos 100% de enraizamento. É uma adaptação, né? Lá fora a gente consegue comprar essas bandejas todas prontas, com a estrutura de abertura ali, da saída de ar, de umidade, tudo pronto. E a gente adapta no Brasil. Então, temos essa bandeja aí que tem resultados ótimos dessa maneira. A tampa serve para controlar o escape de umidade, para manter esse ambiente, esse microambiente úmido aí dentro da bandeja. Acho que podemos seguir. Vou aproveitar para mostrar também um outro vídeo sobre produção de clones, em que é importante como escolher a estaca na planta-mãe e depois como fazer os cortes, preparar as estacas. Bem-vindos à bela primavera alemã. O dia está um pouco feio hoje, mas estamos aqui nas estufas da Universidade de Hohenheim, onde estou fazendo meu doutorado, e convido vocês a entrar e conhecer um pouco mais das nossas plantas e das nossas estufas. Para a germinação de sementes, eu gosto de utilizar a técnica do papel. Temos aqui papel de cozinha e algumas sementes de maconha medicinal. O importante das sementes que a gente preste atenção é que as sementes sejam escuras e duras, né? Essa seria uma semente de qualidade. E as sementes um pouco mais claras ou mais dizendo assim, mais fracas na sua dureza da casca, seriam sementes que talvez teriam uma baixa capacidade de germinação. O importante é que a gente coloque as sementes diretamente no papel, com um espaçamento entre elas, né? Então, vou usar aqui 6 sementes. E
que a gente cubra essas sementes. Lembrando, eu estou usando um papel de cozinha, você pode usar outro tipo de papel, mas que a gente mantenha esse sistema bem úmido. Estou pulverizando água aqui. E a gente dobre, né? Mantenha as sementes aqui, todas nessa festa desse papel aqui, úmido. E eu vou colocar num ambiente, por exemplo, num potinho de tapoé, onde elas ficarão fechadas, né? Então, um ambiente de alta umidade, e aqui elas ficarão até a germinação. Após, por exemplo, alguns dias, após 5 dias, 10 dias, o que seja, é importante, é interessante a gente abrir e checar como que as sementes estão germinando. Então, podemos sempre abrir e olhar, ver quando é a hora que a semente está já com aquele pedacinho para fora, sabe? Aquela primeira parte radicular. Foi até difícil abrir o papel. Podemos, então, após, por exemplo, alguns dias, abrir e checar se as sementes já germinaram ou não. Se não germinaram, mantemos, mas se as plantas já germinaram, podemos retirá-las daqui e colocar diretamente no solo com o substrato. É muito mais fácil para as sementes de cannabis germinar nesse sistema de papel do que num sistema onde tem uma dinâmica de água muito maior, como é o caso de um pote. Por isso eu indico, para o processo de germinação, utilizar essa técnica do papel e tupperware e para transplantar após as plantas já estejam germinadas. Bom, e é importante dizer que esse corte da ponta das folhas é opcional. Como o Henrique citou anteriormente, essa parte aérea das plantas, quando você corta as pontas, você pode reduzir essa transpiração dela, que vai acontecer ali em sua grande, com mais intensidade na ponta das folhas. Mas você, quando faz um corte nas folhas, expõe as folhas a qualquer tipo de bactéria, vírus, sujeira, qualquer coisa que pode ser danosa à planta no ar. E pode, você tem um machucado no tecido vegetal, né? Portanto, é sempre uma escolha e vai depender muito do sistema que você tem disponível, em quantas folhas você vai deixar na estaca ou se você vai podar, cortar as pontas delas. Um comentário, Henrique? Está no mudo. Seguimos para o crescimento. Está no mudo. Não, lembrar da areia como substrato barato que pode ser usada. Claro que a gente vai ter que trabalhar com uma boa umidade, no caso da areia, né? Prestando atenção na umidade que está disponível para a planta, mas é viável produzir clones simplesmente com areia, né? Com um manto de areia que seja bem irrigado, bem molhado sempre, que a gente tome esse cuidado, mas é possível produzir esses clones até em bancos de areia, né? Em bancos de areia. E bom, seguindo aí, crescimento vegetativo da planta acontece após esse enraizamento ou germinação. Acho que é interessante citar de que a arquitetura da planta e de galhos muda. Como você disse, que a semente, a undicotiledônia, ela abre sempre em pares de folhas, né? E esses pares vêm com nódulos duplos, o que no caso dos clones, como é uma planta já adulta, uma planta já madura, ela tem essa estrutura de um lado do outro lado, o que vai inevitavelmente alterar a arquitetura da planta quando você faz qualquer tipo de poda. Onde você não vai, quando você faz um corte, você não vai ter dois, mas você vai ter um que vai seguir essa dominância e os outros vão... Importante trazer também nesse momento do crescimento vegetativo, que quando a gente usa a propagação seminal, essa planta tem uma idade fisiológica que ela tem que
passar pelo crescimento vegetativo. Então, ela não é uma planta adulta, ela vai passar pela sua fase de juvenilidade e depois sim ela vai chegar na maturação suficiente para ela entrar na fase final, que é a fase reprodutiva. E a planta da cannabis é uma planta de anual, né? Então, ela não é uma planta perene. Ela vai produzir, fechar o seu ciclo no final de um ano, ou no máximo, ou até menos, né? No final de uma safra, 6 meses. Então, a cannabis, por ter essa característica, quando você está trabalhando com clones, você trabalha com material em idade fisiológica mais avançada. E quando você trabalha com sementes, você trabalha com material em idade fisiológica juvenil, pelo menos nessa fase de crescimento vegetativo. Então, o clone, ele só vai ter crescimento vegetativo se você fornecer a luz no fotoperíodo adequado para o desenvolvimento vegetativo dele, ou seja, acima do fotoperíodo crítico daquela espécie. E a planta de propagação seminal, ela vai ter o crescimento vegetativo independente do fotoperíodo, ela vai passar por uma fase de crescimento vegetativo e maturação e envelhecimento. E depois dessa fase de crescimento vegetativo, ela entra na fase reprodutiva, né? Que a gente vai falar nos próximos slides. Então, é um momento que é de acúmulo de biomassa, indispensável o acesso à luz e água de qualidade, e é um momento em que necessita de fertilização nitrogenada também. É onde que vai a biomassa necessita desse nitrogênio, dessa entrada, desse input de nitrogênio no sistema. Qual forma de nitrogênio vai ser usado? Isso vai de caso a caso. Pode ser mineral, pode ser orgânico, mas é esse o momento de se fazer a fertilização nitrogenada. Por isso, muitos growers aí têm essas receitas e acabam colocando a torta de mamona como a torta de mamona para esse momento de crescimento vegetativo, porque essa torta, ela fornece nitrogênio, né? Então ela tem que entrar nesse momento de vegetação da planta, nesse momento desse tipo de crescimento da planta é onde que é necessário o nitrogênio, a fertilização nitrogenada. É o momento. Uhum. Siga aí. Como a gente tinha citado, adequado para o controle de pragas, porque a planta ainda está mais resistente e também menos disponível, ou, vamos dizer, susceptível a um tipo de dano se a gente ficar pulverizando ela com alguma outra coisa. Sim, e outra coisa, né? Nesse momento você não tem o órgão que a gente vai usar de forma medicinal, que no caso são as flores. Então, nesse momento, como você não tem a formação desse órgão reprodutivo ainda, é ideal para você fazer qualquer manejo no sentido de controle de praga. Após ela fazer a virada de fase, dela passar para a fase seguinte, que seria a fase de pré-flor, ela começa a ter as flores e fica mais complicado a gente fazer um controle. Aí, passamos para pré-flor. Então, as pré-flores, elas seriam o início, né, o indicativo que a planta chegou nessa fase reprodutiva, que ela está entrando na fase reprodutiva. A fase de pré-floração, ela é variável quando a gente está num sistema outdoor, porque a gente está num ambiente em que nem sempre a gente está fornecendo aquela quantidade de luz necessária para o fotoperíodo crítico, para a floração não acontecer. Então, e é uma fase em que se mostra o sexo da planta, né? A fase que a gente vai fazer a identificação sexual das plantas, que é muito importante para o cultivo de flores sem sementes, flores medicinais sem sementes. É muito importante a gente fazer essa identificação do sexo da planta previamente, fazendo a identificação do sexo da planta. Em geral, em cultivos medicinais, a gente faz o roguing dos machos. Esse termo é inglês, mas é um termo que a gente vai retirar os machos dessa área, né? O julgar fora os machos, não aproveitar os machos para o cultivo medicinal.
Para outros cultivos, os machos ainda têm utilidade, pode ser usado os machos ou mesmo hermafroditas. Mas no cultivo medicinal, é importante a gente entrar verificando o sexo das plantas e, se possível, fazendo a emasculação desses machos, a retirada desses machos. Sim, é sempre uma pergunta muito, muito vívida das pessoas. E aí, minha planta é macho ou é fêmea? Como é que eu sei? Bom, existe uma forma que vai te trazer, e é a observação dessas pré-florações, como a gente citou, e você vai ter que buscar os cabelinhos brancos. Se tiver os pistilos ali, como dá para se ver, não é um pistilo real, né? Essa primeira flor ainda é uma coisa... Mas a gente tem que olhar para essa estrutura e ver esses cabelinhos brancos. Se encontrar, é uma planta fêmea, parabéns, pode segui-la, vai ter a flor que você objetiva para o uso medicinal. Mas se você encontrar essa estrutura de bolinhas, seria o saco de pólen, na planta macho, então, como o Henrique disse, é melhor se removê-la caso você queira um sistema somente de flores sem sementes, né? Que a polinização não ocorra dentro do seu grow. Porém, se você estiver falando de cânhamo e quiser produzir sementes, é necessário ter os machos para que ocorra a dispersão de pólen e, com isso, a polinização e criação da semente. Bom, a floração é a fase reprodutiva da planta, né? A reprodutiva plena, o final da floração, onde que a planta vai construir essa bioindústria de fitocannabinoides que está nos tricomas glandulares, sésseis e sistolíticos dessa planta. E é a fase reprodutiva, é a fase generativa e é a fase de síntese desses canabinoides. Fica, eu coloquei uma flor macho justamente para ilustrar os tricomas no macho, que existem tricomas sim na flor macho. A flor macho também produz fitocannabinoides, mas em uma quantidade bem menor do que a flor fêmea. Vocês notem que nessa linha que divide o saco polínico aí, que no caso seriam são vários, é uma flor de 5 sacos polínicos, mas em destaque em um deles, essa linha, ela está cheia de pontuações brancas, e essas pontuações brancas seriam tricomas glandulares da flor masculina. E nas flores fêmeas, o Danilo, passa, porque eu acho que a gente tem uma foto mais legal para mostrar os tricomas nas flores fêmeas. Aí nas flores fêmeas, essa foto não é os tricomas ainda, vamos ter a foto dos tricomas. Essa foto seria o pistilo, né? Que é o destaque dessa foto, são os pistilos. Os pistilos são essas anteninhas no ovário da planta. Isso aí é a unidade de flor da planta, né? A cannabis, ela é uma inflorescência, são várias flores juntas. Mas essa unidade florística está representada aí no segundo slide, e na segunda figura, que seria na base o ovário, e acima desse ovário, essas duas anteninhas, os pistilos, que é onde o grão de pólen vai se fixar. Se houver fecundação, o grão de pólen vai chegar em um desses bracinhos, se fixar, gerar um sistema de descida desse material genético para dentro do ovário, e dentro desse ovário vai ser desenvolvido o embrião, a semente de uma nova planta. Esse estojo divino e maravilhoso de Deus é desenvolvido nessa estrutura divina que é o ovário da planta feminina da cannabis, né? E o ovário que desenvolve a vida mesmo, né? Não só da planta da cannabis, mas como nas outras espécies também. Aqui, mais à nossa direita, nós temos vários pistilos diferentes para ilustrar que podem existir uma variedade de formas nesse pistilo. Abaixo, nós temos novamente o ovário representado e a parte desse pistilo representado em destaque com uma
uma visão bem macro do que seria essa estrutura, e mais à nossa direita, nós temos aí representadas tanto uma flor madura, com os pistilos maduros, essa de coloração avermelhada, e uma flor com os pistilos, com os pistilos viáveis, possíveis de receber pólen. Essa flor com os pistilos brancos são pistilos ativos, que caso recebam algum grão de pólen, vão gerar a semente. Esses pistilos, eles estão em fase reprodutiva. Já na sequência, a flor com os pistilos avermelhados, pode cair o pólen nela, que não vai haver a fecundação desses ovários. Esses ovários já estão em estágio final de maturação e não mais recebem o grão de pólen. O grão de pólen só é viável quando a gente está trabalhando com os pistilos na condição da flor branca, que é o pistilo viável. Então, uma das características de maturação que qualquer jardineiro deve estar sempre atento é essa questão dos pistilos. Pistilos, se for proceder à polinização de uma parte da planta, deve-se proceder à polinização na área em que ocorrem esses pistilos viáveis, esses pistilos aptos a receber o grão de pólen. E caso você esteja já com a flor nessa condição mais madura, você está aproximando da sua fase de colheita. E caso não esteja, como é uma inflorescência na cannabis, ela pode emitir novos ovários viáveis. Caso não ocorra emissão de novos ovários, é um indicativo que essa planta está tendendo a sua senescência, está tendendo o final do seu ciclo. Então, enquanto há emissão de novos pistilos viáveis, e essa emissão vai ocorrendo durante a floração, são vários ciclos de emissão de pistilo, a planta ainda está em processo de incremento da biomassa floral, digamos. E quando não há mais os novos pistilos e ficando só os pistilos maduros, nós temos uma planta tendendo já ao ponto de colheita, digamos assim. É um bom termômetro sempre olhar primeiro para a coloração dos pistilos, se eles vão mudando de branco para alaranjado para vermelho e marrom, indica que a planta está chegando no final e que você pode começar a olhar ela com olhos de colheita. E aí você tem também o segundo termômetro, que não são só os pistilos, mas os tricomas, né? Esse slide, o tricoma, vai ser o próximo. Se quiser passar para lá e depois voltar. Não, é... Não, Ixi, virou bagunça. É, tricomas. Mas dizer que os tricomas, como a gente já disse lá no começo, os tricomas são essas estruturas protuberantes que saem das inflorescências e vão ter essa estrutura, principalmente de cogumelo aqui, de cabeça com um corpinho. Mas o que eu queria... tá aqui no colheita. Peraí, vamos voltar. Desculpa, vamos voltar aqui. Deixa eu explicar esse slide e aí a gente vai na sequência. Aqui, gente, é para ilustrar muito bem ilustrado, isso aí eu tirei desse Instagram que está citado aqui, uma flor em antese, antese é a abertura desse grão de pólen, em que um dos sacos polínicos dela está aberto. E vocês veem também que existem os tricomas glandulares bem nessa parte que divide os sacos polínicos aqui, é brilhante os tricomas glandulares, e um dos sacos polínicos, esse mais lateral, está totalmente aberto, emitindo os grãos de pólen e fazendo a polinização de todas as plantas de cannabis que tiverem ali perto. Todas as plantas de cannabis, de qualquer tipo de cannabis, sendo cannabis índica, cannabis sativa, cannabis ruderalis, qualquer que se for cannabis, esse pólen pode polinizar e fazer uma semente, e virar uma semente no futuro, né? Na imagem ao lado, eu trouxe essa imagem, exatamente essa imagem, porque dá para me explicar os tipos de tricoma, né? E dá para me explicar um pouquinho da anatomia do caule da cannabis para vocês, porque ficou bem claro esse caule da cannabis cortado aí, então eu vou explicar um pouquinho da anatomia do caule da cannabis. Logo na parte externa desse caule, a gente vê os pelos cistolíticos, que é uma estrutura de proteção da planta da cannabis, contra herbivoria, até de insetos, às vezes. Mas, acima, nós temos uma
infinidade de tricomas glandulares, saltando tricomas glandulares, mas vamos para a anatomia do caule. Na anatomia do caule, a gente tem primeiro essa porção mais, esse buraco, né, no caule, esse buraco central. Do buraco central para fora, de dentro para fora, nós temos essa parte mais esbranquiçada, que seria a parte xilemática, aí onde existe o transporte da seiva bruta. A seiva bruta é aquilo que está saindo do solo e subindo para a parte aérea da planta. Nessa parte branquinha, sobe a água com os sais minerais, com os nutrientes dissolvidos para a planta. Logo, na parte externa desse branco, aí mais tido, amarelado, nós temos o que a gente chama de câmbio vascular, que é onde que a gente vai ter a troca da estrutura vascular que sobe para a estrutura vascular que desce. Então, externamente ao câmbio, nós temos a estrutura que a gente chama de floema, que é a estrutura, os vasos que descem a seiva elaborada dessa planta para baixo, para a raiz. A raiz precisa receber essa seiva elaborada também, essa seiva que foi elaborada lá nas folhas, lá na usina de fotossíntese da planta. Então, essa seiva vai voltar pelos vasos que a gente chama de floema, que estão bem aí demarcados entre o branco e esse mais escurinho. Esse mais escurinho seria o floema. Mais externo ao floema, a gente tem o córtex e a epiderme do caule, né? Então, fica bem claro. E outra coisa, o enraizamento adventício que acontece com os clones é um enraizamento que acontece a partir dessa estrutura de câmbio floema aqui do caule. Essa estrutura de câmbio floema que permite a geração de raízes adventícias a partir dos clones. Algo mais aí, Danilo, que você queira lembrar nessa imagem? Não, eu acho essa imagem linda. O meu único comentário, as duas. E que um grão de pólen é capaz de... Esses grãos são capazes de voar muitos, muitos metros, sim, quilômetros até, e são, assim, se precisa de uma planta macho para polinizar um monte de planta fêmea. Ó, então, esse grão de pólen, um saquinho desse aí pode ter... acho que 300 milhões de grão de pólen, se não me falha a memória, um saquinho desse. E esse grão de pólen já foi encontrado na Espanha, o grão de pólen que saiu do Marrocos. Então, ele conseguiu atravessar o mar Mediterrâneo. Então, dependendo da condição de vento, às vezes um pássaro, um animal que vai carregar esse grão de pólen também durante essa travessia do mar, mas já foi encontrado evidência de que o grão de pólen produzido no Marrocos chegou até a Espanha, então atravessou um mar inteiro, que não é uma distância muito curta. Eu não encararia nadando, mas... Nem eu, Deus me livre. Outra foto exemplificando macho e fêmea, né? É. Outra foto exemplificando macho e fêmea, aqui em cima, bem característico, o macho e a fêmea. Um desenho esquemático também, trazendo o macho, a fêmea, o grão que sai do macho e vem fecundar aqui embaixo as estruturas florais do ovário da fêmea com o seu pistilo, que é onde que o grão vai encostar e descer o seu tubo polínico, levando a informação genética para dentro da semente e o desenvolvimento dessa semente, né? Aí, onde que o Danilo está apontando, o desenvolvimento dessa semente, que vai gerar uma nova planta. Aqui, a planta macho novamente representada, e abaixo, de fundo azul, a planta macho representada emitindo pólen, ocorrendo a antese, ocorrendo a liberação do pólen, em que o pólen está ficando ali em cima do negócio. É um pozinho, parece que ela está cheia de talco. Quando a planta está nessa antese, nessa fase de antese, parece que tem uma nuvem de talco em volta da planta, assim, que ela está emitindo quantidades enormes de pólen. Acho que pode passar. Então, esse slide foi para ilustrar que é possível, sim, produzir sementes e resina. Aí está bem claro a semente, né, sendo produzida juntamente com os tricomas glandulares. E em todas essas imagens, as sementes estão sendo produzidas em plantas com bastante resina. Tem uma quantidade muito boa de
tricoma, que é onde que o canabinoide é produzido. Então, é possível fazer essa produção de resina e semente juntos também, apesar de que as pessoas preferem fazer a produção com a planta sem semilha, sem ocorrer essa fecundação, né? Ou quando ocorrer, quando feita essa fecundação ser feita de uma maneira controlada para todas essas sementes ser fêmeas, que a gente vai explicar no próximo slide também o que, que é. Mas, em geral, se opta pela planta sem semilha porque, após a fecundação, o rendimento na emissão de novas flores vai diminuindo. Se a planta está com um ovário fecundado e vai encher a semente, ela não vai emitir tantas novas flores. Uma planta que fica imaculada, que fica virgem, que não recebe o pólen, como ela não recebe o pólen, ela tem um mecanismo natural de vida que ela vai tentar emitir nova flor. Ela vai emitir um novo ovário viável. Assim que o ovário dela perde a viabilidade de receber o pólen e ele está vazio, ele não vai encher semente, ele não chegou o material genético masculino para ele encher semente, ele vai o quê? A planta vai produzir uma nova flor, um novo ovário viável para receber o pólen. E ela vai fazendo isso de maneira cíclica. Então, por isso que a cannabis sensimilha, ela enche mais o camarão, enche mais o bud, porque ela chega e na não ocorrência da fecundação, ela vai emitir uma nova flor. Não ocorrendo a fecundação, ela emite nova flor. E aí ela vai gerar uma inflorescência mais robusta, uma inflorescência que é mais interessante. E a flor fêmea, fica claro que a flor fêmea tem muito mais tricoma glandular do que a flor macho. Então, sim. É inevitável que a planta, após a polinização, vá dividir os seus assimilados para sua estratégia de sobrevivência, que é produzir sementes e, portanto, reduzir essa emissão de novos ovários, como a gente diz. Mas vai ter flores menores, inevitavelmente. Inevitavelmente, mas é possível produzir as duas coisas juntas e eu acho que é viável. Acho que a gente pode fazer uma polinização controlada mais ao final, né? Ou fazer a polinização controlada mais ao final. Que como quando a planta, você já nota que ela tem muitos ovários inativos ou muitos ovários que já perderam a viabilidade e que ela está emitindo os seus últimos ciclos de ovários viáveis, está emitindo novos ovários, você aproveitar para fazer a fecundação. Os ovários que já estão inativos não vão pegar o grão de pólen, não vão virar semente, só aqueles ovários que estão viáveis no momento da fecundação que vão gerar a semente. Sim. O tricoma já foi falado, né? É importante trazer que talvez que é o que a gente chama, o Danilo até que me trouxe esse termo, porque eu não conhecia, o sugar leaf, né? Que existe o tricoma da flor, existe o tricoma que está na folha imediatamente próxima ao bud. Então, esse tricoma é interessante, esse tricoma também produz fitocannabinoide e é importante a gente preservar esse tricoma na colheita. A gente vai falar de colheita um pouquinho e a gente vai falar dessa preservação desses tricomas. Nessa imagem aqui, no canto esquerdo, tem um mites, um spider mites. Você pode ver bastante tricoma sistolítico, né, de pelo sistolítico. Aqui, logo ao lado do mite, um tricoma de cesse, um tricoma redondo, logo ao lado do mite, na segunda perninha dele aqui, ó, um tricoma, esse aqui, um tricoma redondo, isso, um tricoma cesse, mas a maioria tricomas sistolíticos, e o mite está aqui numa boa, passeando aqui. Isso é uma microscopia eletrônica, né? Uhum. E é isso, eu acho que para apresentar na parte de tricoma é lembrar que a folha também, né, tem tricomas. E lembrar que, assim, há muitos canabinoides que são concentrados na parte superior do tricoma com a cabecinha de cogumelo aqui. Ele é nesse ponto que acontece a síntese de muitos canabinoides. Portanto, também é importante que não haja algum estresse ou uma diferença mecânica, algo que você vai tocar muito as flores, que você pode levar a essa quebra do tricoma, né? A perda dessa, da cabeça.
o que no final é o que se faz quando se produz haxixe. Quando se produz haxixe, você quer quebrar esses tricomas, separar esses tricomas da folha vegetal, e por isso você pode fazer de forma mecânica nessa quebra ou por uso do calor. Ou solventes, se você for fazer qualquer tipo de extração. Mas ficamos em cultivo. Uhum. E tem um último vídeo aqui. Aqui, por exemplo, você dá um exemplo aqui, são plantas, alguns clones que foram, que estavam, né, criando raízes, como aqueles lá. Após um tempo, criam suas raízes e são transplantados para esses potes. Nesses potes, eles ficarão. Aqui já tem uma boa massa de raízes. Essas vão ser transplantadas para potes maiores e potes maiores. E vai depender sempre de qual a utilidade dessa planta. Se ela vai se tornar uma nova planta-mãe ou se ela será uma planta que vai fazer parte de algum experimento. Aqui temos o caso, plantas que estão em seu período vegetativo ou crescendo com mais de 18 horas de luz. E aqui elas estão em potes de 4,5 litros com diferentes substratos. Aqui é um experimento para testar diferentes substratos. Mas o importante de observar é que aqueles clones, aqueles cuts que já têm raízes, vêm para cá para os potes e vão se desenvolver nessas situações, né? Podemos ver plantas com diferentes números de nódulos. Ou seja, por exemplo, vamos pegar essa planta como exemplo. Ela tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 nódulos. Se eu quisesse, poderia fazer a poda apical, ou seja, cortar a ponta da planta, e com isso ela desenvolveria 6 galhos somente. Cada galho desse se tornaria, cresceria, e isso é importante para remover a dominância apical da planta, e com isso, criar uma planta que seja um pouco maior, com um número limitado de galhos, mas que cresça e possa se desenvolver todos os galhos sem nenhuma dominância de topo. E isso é interessante ao se fazer uma poda apical. Mas aqui é só para mostrar para vocês algumas plantas no seu período vegetativo crescendo firme e forte. Aqui podemos ver uma flor de cannabis que já está em sua terceira semana de floração. A planta continua crescendo e cria esses buds, né, em cada nódulo de crescimento. Então cada chute, cada nódulo vai desenvolver aqui um bud. Podemos ver aqui nas partes brancas, ou seja, os pistilos. Aqui são as partes da flor feminina que estão aptas ou preparadas para receber o pólen. Recebendo o pólen, elas irão criar as sementes. Porém, quando temos um sistema que somente plantas fêmeas, sem nenhuma planta macho, não iremos criar a produção de sementes. E com isso, a ideia é que nossos buds, as nossas flores, vão crescendo cada vez mais. A cor dos pistilos, como por exemplo aqui está mudando do branco para o laranja, para o marrom, é importante para nos indicar quando que a planta está madura ou pronta para a colheita. O ideal é que a planta já tenha mais de 80%, vamos dizer, de pistilos já nessa coloração laranja-marrom. Uma flor linda, não é? Vários tópicos. Opa! Vários tópicos citados aqui no vídeo, e acho que é importante a gente chegar no ponto de. Antes de ter a colheita, tem um capítulo importante para se falar, que é a reversão sexual ou a produção de sementes feminizadas. Isso é possível ao se criar flores masculinas em uma planta feminina. E essas flores masculinas desenvolverão e criarão o pólen, que polinizará a própria planta feminina. E esses ovários ativos da planta receberão e fecundarão e criarão as sementes. E é importante dizer que a criação de flores masculinas pode vir por fatores de estresse, como luz, temperatura ou fertilizante, ou o uso de hormônios ou soluções químicas, que seria um fator aí abiótico externo que você pode aplicar nas plantas. Um exemplo é o uso da prata coloidal,
durante a floração. Esse spray, essa pulverização, e é indicado, você faz o... Tem a receitinha de bolo aí dos 20 ppm, né, Henrique? Mas como que funciona? Não, eu vou dar uma explicada aí na questão da prata, né? A questão é o seguinte, a cannabis, ela tem aquela característica que nós já citamos lá no começo da apresentação, que ela é dioica. Ela tem os dois sexos separados. Dioica significa duas casas, dois oica casa. Então, a cannabis, ela está como nós, seres humanos, ela está em casas separadas, ela não tem os dois sexos na mesma estrutura. Por exemplo, a planta do milho, ela é uma planta que é monoica, ela tem os dois sexos na mesma planta. O pendão do milho, que é a estrutura masculina, está em cima, e o ovário, que é a estrutura que é a espiga, está embaixo. Então, no milho, você tem os dois sexos na mesma planta. Na cannabis é diferente. E é interessante que o controle dessa expressão da sexualidade da cannabis é muito parecido com o nosso, que o nosso, não sei se o pessoal conhece, mas é aquele sistema XXXY. Os machos são XY e os indivíduos fêmeas são XX. Na cannabis é a mesma coisa. Quando você tem uma planta revertida sexualmente, essa planta não tem a informação Y. Ela não tem como fazer um gameta com a informação Y, um gameta contendo o Y, porque ela é uma planta que só tem na sua estrutura celular a informação X. Então, o que, que seria essa semente femininizada? É uma semente produzida com pólen, que na verdade não é um pólen de macho, é um pólen que a gente vai mudar hormonalmente algumas questões na planta para que uma planta geneticamente feminina, uma planta geneticamente fêmea, produza um pólen, uma estrutura típica da planta masculina. O que que acontece com a prata coloidal é que ela bloqueia a entrada do etileno ali na planta. Então, a planta, como a prata coloidal tem uma afinidade maior pelo receptor do etileno. O etileno é um hormônio muito comum do reino vegetal, um hormônio muito usual. O etileno é o hormônio da maturação. A banana, ela madura na nossa fruteira porque tem etileno. As plantas que são as frutas que maduram após a colheita são frutas influenciadas pela presença desse gás. E quando essas plantas, quando essas frutas estão madurando, elas estão emitindo esse gás. Esse gás é muito volátil e ele viaja e é um hormônio vegetal. Ele viaja e chega até as plantas e faz alterações nas plantas. O que acontece com a cannabis é que a prata tem uma afinidade maior pelo receptor desse etileno. E quando eu aplico prata na planta fêmea, ocorre um bloqueio desse receptor de etileno. O etileno não consegue entrar, não consegue fazer com que a flor fêmea seja formada. E aí ocorre a formação da flor masculina. Só que essa flor masculina, ela não tem informação genética masculina. Ela tem só uma informação, ela é fisiologicamente masculina. E o pólen produzido por essa flor, como não tem informação genética masculina, vai produzir uma descendência, todas as sementes geradas por esse pólen revertido vão ser sementes fêmeas. Não tem como ter uma planta macho oriunda desse sistema em que se usa a prata coloidal, né? Ou sais de prata. Podem ser usados sais de prata também. A prata coloidal é menos tóxico, é um meio menos tóxico de se fazer essa reversão. Isso pode ser interessante para uma questão de autonomia, né? Quando você precisa criar suas próprias sementes. Mas, claro, é importante usar ou manter ativo na sua mente, que tem essa questão de limitação genética, né? Quando você faz esse próprio selfing, você tem você aumenta a homogeneidade, né? Homozigose. Homozigose da planta. E com isso, não sei, depende daí de qual que é a sua estratégia de breeding, o que você quer. Mas para produzir sementes da própria genética é interessante. Sim, é interessante para eles fazer esse inbreeding, né, que seria essa produção de semente cíclica, né, usar a mesma
recruzar, né, a mesma genética, né, cruzar ela com ela mesma. E além de cruzar a planta com ela mesma, você tem uma vantagem aí no, na questão de fazer uma estabilidade, né? Conseguir um pouco de estabilidade dentro da sua genética. É uma técnica que gera um pouco de estabilidade também. As pessoas que estão buscando a estabilidade genética, é uma técnica que pode ser usada para estabilizar a genética na forma de sementes, né? Na forma de sementes, e não unicamente na forma de clone. E seguindo para o ponto de colheita, como a gente tinha citado anteriormente, a gente tem essa mudança, né, esse dinamismo da cor dos tricomas, que vão ali da coloração. Como dito, a cor dos pistilos que mudam, né, de estarem ativos para não mais. E também temos essa mudança da coloração dos tricomas em um formato mais claro ou translúcido, para uma cor ali chamada leitosa, ou uma cor mais branca, mais turva, e uma coloração final, que é essa coloração mais âmbar. Muitos dizem, e aí é uma opinião de autores e de growers, que vai depender muito qual o estágio correto, quando é a hora correta de colheita. Alguns dizem quando está leitoso, alguns dizem quando está mais âmbar, outros quando tem 20% de um, 20% de outro. A intenção é que, pelo uso da lupa, pelo uso de um microscópio, você possa observar em qual estágio de desenvolvimento sua flor está e fazer a escolha baseado no que você busca. Mas acho que a receita de bolo aqui seria uma questão entre o leitoso e o âmbar, né? Importante dizer também sobre a manicure da flor, quando se colhe ela, quando se corta. Sim, a questão da cor dos tricomas, né, a gente tem que entender que essa indústria de fitocannabinoides, ela está ativa e em transformação. Então, o tricoma transparente, ele está com o canabinoide ainda numa fase, vamos falar assim, uma fase não final, uma fase generadora ainda, uma fase canabigerólica, talvez. E conforme essa cor vai passando do leitoso para o âmbar, vai tendo a maturação final, esse precursor canabigerólico vai sendo transformado, tanto em CBD como THC, a depender do quimiotipo da planta. Então, essa evolução é importante para a finalização dos canabinoides. Existem pessoas que falam, né, que dependendo do uso, do fim que se tem, é melhor colher em uma ou outra época, né, em um ou outro estágio. Mas, em geral, igual o Danilo falou, a gente está sempre colhendo entre o tricoma leitoso e o tricoma âmbar. Aí, na outra imagem, a gente trouxe ela para mostrar uma coisa que é bem interessante, assim, do ponto de vista prático. Existe o que a gente chama de sugar leaf, que é aquela folha do bud, que é aquela folha cheia de tricoma, e não é hora de mexer nessa folha sugar leaf, você deixa ela aí no seu camarão. Porém, tem a folha verdadeira, que é a folha que não tem tricoma, que é a folha mesmo, a folha usina de fotossíntese, a folha que faz a fotossíntese. E essa folha deve ser colhida nesse momento, essa folha deve ser retirada antes da secagem. Então, na hora que a gente vai colher, o primeiro estágio seria retirar todas as folhas verdadeiras dessa planta antes de colocar essa planta para a secagem. Concordo contigo. E acho que é mais fácil você cortar os galhos primeiro para ir cortar direto na sua mão, né? Sim, e outra coisa, é muito mais fácil fazer essa manicura das folhas verdadeiras com a planta fresca, sim, com a planta bem cheia de água, crocante, ele fácil de ser cortado. Se você colhe a planta e espera dias para realizar essa limpeza, essa manicura, você vai perder qualidade e não é tão interessante. Então, é interessante essa primeira limpeza ocorrer logo antes da
colheita ou logo após a colheita, mas no primeiro momento ali da colheita, a gente proceder essa limpeza inicial da planta. E salva tempo, na verdade, porque você tá, vai ser uma etapa que, quer ou não, você vai ter que passar por ela. É mais fácil passar por ela com a planta, vamos falar, fresca. Fazer esse corte na planta fresca. É uma opinião pessoal, eu acho mais fácil, né? Seguindo para o pós-colheita, temos a secagem das inflorescências. Então, dá para ver aqui na foto do lado direito, só esses sugar leaves que ficaram nos buds, né? Todas as outras fan leaves, as folhas grandes foram removidas. Há essa indicação para pendurar os galhos de ponta cabeça, para que haja. Isso, na verdade, eu nunca entendi se é uma coisa, é uma opinião ou é uma verdade que as coisas, tanto a umidade quanto vai ter um gradiente que elas vão, né, a gravidade empurra elas para baixo, e com isso vai ter uma transição, essa secagem do galho para folhas e para os buds vai ser de forma mais natural. O importante sempre durante a secagem é prestar atenção com a umidade e a temperatura, não está muito quente nem muito úmido, que senão pode favorecer o crescimento dos fungos. Sim, Mas por que mantemos por? lembrando que umidade e temperatura é crítico em quase todos os nossos momentos ali de trabalho, nós estamos trabalhando com esses fatores como pontos críticos, né? Olha, eu não sei a razão dessa orientação de pendurar as plantas para baixo, a razão científica. Eu já vi pessoas secando elas em telas também, não assim em varal. É uma técnica simples. Eu acho que a questão do escuro é bom a gente salientar, porque a planta, ela não é um organismo igual a gente. Então, a planta, você não avisa para a planta que você colheu ela. Você fala assim, agora chegou a hora de você ser colhida, estou aqui retirando suas flores. Então, ela acredita que ela está viva ainda. Se você fornece luz, ela vai produzir, ela vai fazer fotossíntese, e ao fazer fotossíntese, ocorre alguma quebra, alguma fotólise de substâncias ativas dessa planta. Então, por que que a gente mantém no escuro nessa fase logo após a colheita? Porque a gente não quer que a planta faça mais fotossíntese. Ela tem que entender que acabou, ela foi colhida, que ela está secando agora e ela vai secar conforme a umidade relativa do ar. Se você está em uma região muito úmida, você vai demorar mais tempo para fazer essa secagem. Pode ser que você precise de um desidratador ou um desidratador no ambiente de secagem ou um próprio aqueles aquecedores pequenininhos com resistência elétrica para manter aquele negócio aquecido, né? E o ar seco ou mesmo o ar-condicionado ligado, que é uma coisa que seca bastante o ar, mas você vai ter que manter esse nível de umidade baixo. Quanto mais baixo o nível de umidade, mais rápido você vai proceder à secagem. O ponto de armazenagem é um ponto bem empírico, que é o momento que o galho começa a quebrar, que ele quebra facilmente, que não existe uma resistência, não existe mais flexibilidade nesse galho. A fibra da cannabis, ela confere uma grande flexibilidade a esse galho da cannabis, mas seco, não existe mais flexibilidade. Então, se a planta está seca, não tem flexibilidade, esse galho vai quebrar facilmente, como um ossinho, como um palitinho. Agora, se a cannabis ainda está úmida, a fibra permanece com a sua flexibilidade natural e ele não vai quebrar, ele não vai fazer essa quebra como um palito de dente que a gente quebra facilmente, separa em dois pedaços. E nem barulho. E ela faz um barulho também ao ser secada, que é característica, ela está em ponto ideal para ser armazenada. Só lembrando, porque eu esqueci de falar isso na parte de colheita, Dani, se você puder voltar, que é a questão, não precisa nem mostrar isso no, o slide novamente, mas é a questão que é a questão da lua para a colheita. O momento da a questão a lua, ela coordena a água, né, nos organismos e na planta também. Então, quando a gente colhe a planta
na lua cheia, a gente tende a colher com mais água na parte superior da planta. Se o objetivo nosso é colher a parte superior, a gente colhe na lua cheia. Se eu estivesse colhendo uma raiz, o ideal era eu colher na lua nova, porque a água está sendo puxada para o solo, ali na lua nova. No caso da cannabis, o objetivo é um órgão da parte aérea. Então, eu priorizo, né, dou prioridade para colher em lua cheia, mas isso depende da sua dinâmica, do seu momento, nem sempre dá para fazer também na lua certa. Mas eu gosto de dar essa preferência, né, de fazer essa colheita preferencialmente no momento da lunação cheia. Eu acho que faz uma diferença ali na quantidade de terpeno, na quantidade de água. É uma avaliação minha, pessoal. Dizem também que nas primeiras horas da manhã a concentração de terpenos é maior. Então, quando a planta, ou entre esse período de escuridão e luz, né, um pouco antes da luz começar, ou logo no começo, é quando essa concentração de terpenos está maior e seria o momento mais indicado para a colheita. Uhum. Interessante também dizer que após as flores estiverem secas, faz-se o armazenamento dela em containers onde não haja, ou haja um oxigênio controlado. Se usa um pote de vidro, também é inerte, não vai ter uma troca ali se fosse, por exemplo, um plástico ou uma madeira. Mas o interessante é que durante esse processo de armazenamento, ou seja, a cura, que se chama, né? Igual se cura queijo aí em Minas Gerais, Henrique. E vai acontecer muitos processos químicos nessa flor durante essa cura, né? Vai existir, por exemplo, os processos de decarboxilação, porque todos os canabinoides que são sintetizados pela planta são sintetizados em sua forma ácida, e durante essa decarboxilação elas vão perder uma estrutura de carbono e vão se tornar na sua forma ativa para o consumo medicinal. A decarboxilação também ocorre quando você, né, coloca no forno ou acende no baseado ou, enfim, fornece calor. Sim. Trazer também a questão dos estômagos, que você citou aí que o ideal é colher nas horas frias, né, no começo do dia. Isso é devido à abertura dos estômagos. Quando nas horas frias, no começo do dia, os estômagos não estão abertos ainda e a planta ainda não perdeu voláteis. Verdade. E conforme o dia vai aquecer, naturalmente esses estômatos vão abrir, começar o ciclo de seiva, né? O ciclo da água da planta, essa troca, e os voláteis vão se perdendo. Então, no decorrer do dia, esses voláteis vão sendo volatilizados. Então, por isso que é uma justificativa, talvez, né, que explique essa preferência por colher nas horas mais frias ou logo no amanhecer. Concordo contigo, cara. E com isso, fechamos com essa provocação. O que se entende da cannabis, Henrique? É fake ou é fato? Não, mas fica bem claro o que é o fato da cannabis. Todos nós sabemos qual que é o fato, qual lado é o lado real da cannabis. E o que as fake news que se querem produzir, né? As fake news que são produzidas e que querem fazer nos acreditar, que é o lado do capetinho aí, que isso é uma grande mentira, entendeu? A cannabis, ela não é uma droga que vai levar a essa situação de degradação, né, das pessoas, e isso foi durante muito tempo, e ainda é no nosso país, representada dessa maneira, como se fosse uma droga, como se fosse destruir famílias, destruir pessoas, indivíduos, jovens. Então, é uma imagem ilustrativa para mostrar o que ela realmente é, que é um remédio, que é um remédio que traz cura, traz bem-estar para as pessoas, para as famílias, e não simplesmente o que é colocado, né,
por esses grandes, digamos, disseminadores de fake news que nós estamos cheios no Brasil, que querem passar essa imagem contrária, essa imagem errada, essa imagem que é do século passado, essa imagem que já caiu há muito tempo em todos os países, até no país que criou essa cultura da cannabis como droga, que criou o Marijuana Tax Act, que é o marco do proibicionismo, que, no caso, os Estados Unidos da América, essa imagem já foi desconstruída. Só que no Brasil nós temos uma dificuldade para desconstruir esse fake. Nós não conseguimos desconstruir eles, e esses disseminadores de fake news ainda continuam batendo nessa mesma tecla, né? Sendo que a ciência já provou, né, qual que é o fato real dessa planta, o que que essa planta faz, e essa planta faz isso para a humanidade há 5 mil anos de história. Então não são 80 anos de proibicionismo que vai mudar a característica da planta ou vai mudar a evolução dos animais junto com a planta, porque não é só ser humano também, né? Lembrando que o sistema endocannabinoide está presente em quase todas as espécies do reino animal, não só mamíferos, mas como pássaros, insetos, todos esses organismos animais que são representados na imagem têm sistema endocannabinoide, entendeu? Então, que ela está presente, ela fez parte da nossa evolução junto com a Terra, e ela não é nada, nenhum demônio, nada que vai destruir a nossa sociedade ou nossa juventude. Né? Somos prova viva disso, né, Danilo? Pelo contrário, é uma planta de poder. E acho que a gente tem que, ao contrário, a gente tem que, sabe, glorificar o poder que essa planta tem, não só de produzir medicinas, mas de produzir alimentos, papel, produtos textos e plásticos, e todo tipo de óleo, material de construção, forragem, alimento para animais, suplementos, óleos essenciais, tem tudo aqui e um pouco mais, porque tendo essa barreira que foi imposta à ciência nos últimos 80 anos, como você disse, muita coisa ficou atrás. Mas eu tenho muita crença que a gente vai agora andar a passos largos, a tentar cada vez mais entender, a cada vez mais saber mais, um pouco mais dessa planta, e com isso compartilhar, né, o conhecimento com o mundo e levar a verdade sobre sobre o que a planta é e pode ser. Não, sim. Com isso eu faço a ponte para esse nosso trabalho que a gente está aqui fazendo, tanto eu como você, como o Daniel, que está atrás da tela aí, gravando a gente. Somos todos da SBEC, da Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis Sativa, que é uma associação científica sem fins lucrativos, composta por profissionais e acadêmicos, e lutamos todos os dias aí para fazer essa divulgação científica da cannabis medicinal, e tentamos trazer mais informação e mais acesso a essa medicina milenar aí a tantas e tantas pessoas. Convido a todos que estão assistindo aí a entrar no site da SBEC, a conhecer um pouco mais sobre o nosso trabalho, se associar, se assim for de à vontade. E quem estiver buscando prescritores ou quiser saber mais sobre a cannabis medicinal, o âmbito medicinal, que busque mais informações ou encontre um prescritor pelo site. Sim, e não só associar-se, né? Mas também se voluntariar ao trabalho na SBEC, que é muito importante, e o trabalho dos voluntários na SBEC. Existem aqueles membros que são associados e existem os membros que são voluntários e que podem participar ali dos trabalhos ali da Sociedade Brasileira de Estudos da Cannabis e ajudar na construção dessa planta livre. Uhum. Concordo contigo, cara. Você vai todo nessa linha do que a SBEC faz. E eu gostaria de aproveitar a oportunidade para contar um pouco mais sobre o projeto MMJ, que eu e você estamos aí
inseridos e sou muito, muito feliz, muito, muito orgulhoso de poder fazer parte, estar nesse projeto de mães e mulheres jardineiras, onde várias mães conseguiram, né, com muita luta, os habeas corpus, têm a legalidade de se produzir essa planta, né, de criar isso, de cultivar legalmente a cannabis medicinal, produzir o seu remédio, produzir o remédio para seus filhos. E eu acho que isso é muito importante em criar essa autonomia, em criar essa esperança nas pessoas que podem precisar ou que já precisam da cannabis medicinal e não têm acesso. Isso é um exemplo, o projeto é um exemplo de como, juntando pessoas que estão com vontade, é possível, sim, mudar a realidade de pessoas que são... A realidade dessas 16 mães mudou completamente, eu tenho certeza, a partir do momento que entraram no projeto. Convido todos também a entrar no site, conhecer um pouco mais sobre essa história bonita que está sendo escrita, né? E que entenda que somos pessoas, né, cara? Somos todas pessoas que fazemos por amor, seja aos nossos filhos, seja pelo próximo, pelas pessoas ao nosso redor, e que esse acolhimento, orientação, desenvolvimento de projetos, cursos como esse de hoje, é muito importante. Qual o seu sentimento? Eu acho que é muita coisa misturada nisso, né, cara? Sim, é muito, e assim, parabenizar, né, a todos envolvidos no projeto. É um projeto muito lindo e que transforma famílias e vidas, né? Que as vidas são transformadas e a cannabis, quando entra nas famílias, ela transforma toda a família, né? Transforma não só a vida do paciente, como a vida da mãe desse paciente, a vida dos irmãos, pais, quem convive com esse paciente, tudo muda. Porque essa planta, ela tem esse poder, né, de talvez possibilitar a essas pessoas uma maior interação, uma maior capacidade interativa ali com seus pais, com seus pares, e transformar a vida de todos, entendeu? Então, a cannabis, ela transforma vidas. O projeto Mães Mulheres Jardineiras é um projeto lindo que eu me orgulho muito de fazer parte e estar ajudando nessa construção, né, desse sonho de uma planta livre, desse sonho de uma medicina livre, esse sonho de uma medicina fitoterápica, uma medicina de jardim, uma planta, né, uma medicina que é feita em casa. Então, esse projeto está totalmente alinhado e com esses... com essa questão, né, de construção de um... de... Hã? Uma sociedade melhor, né? De uma sociedade melhor e de saúde, né? Uma construção da saúde mesmo, da saúde para todos, a saúde acessível para todos, né? Então, parabenizar a doutora Eliane mais uma vez, grande parceira aí, que põe a gente para frente mesmo, trabalhando sempre. Parabenizar todos os companheiros, todos os voluntários, associados, as madrinhas, as mães também, as jardineiras que estão junto e que estão construindo essa história, né? Essa história de luta e essa história de liberdade, que eu acho que é mais importante. É uma luta pela liberdade, para liberar uma planta, para liberar a medicina, para ter liberdade de qualidade de vida. E eu acho que isso é, assim, sublime. Então, parabenizar e o orgulho, né, de fazermos parte dessa história, né, Danilo? Com certeza, cara. E convidar o pessoal que está assistindo, que gostou, que quer conhecer mais sobre o projeto, quer saber como apoiar, para entrar no site, para entender um pouco mais, e que seja um apoiador, que gere engajamento, que doe, seja recurso, seja o seu tempo, que compartilhe sobre o projeto, participe nas redes sociais, para que... Porque é isso que a gente faz, a gente doa tempo, a gente doa intenção, a gente doa amor e carinho para que
essas pessoas que hoje precisam possam ter os recursos e possam ter as ferramentas e tudo à mão para criar e ir para cima e ir para frente. Então, convido você aí de casa que está ouvindo a gente, que chegou ao final desse curso, a participar de outro curso que acontece pelo site das Mães Jardineiras, o curso da Semente ao Paciente, e que aproveitar também essa oportunidade que a gente vai abrir de participar de um workshop, uma roda de conversa, um jogo de perguntas conosco, comigo e com o Henrique. Entre no site, saiba mais sobre os eventos, participe do curso, você vai apoiar muitas mães aí que estão na luta para conseguir o medicamento para seus filhos. Dizer que estamos juntos, né, cara? Na luta. Na luta. Portanto, agradeço a você, Henrique, por essa caminhada aí, essa construção que está acontecendo, né? Esses passo a passo, foi muito bom, muito, cara, foi uma aula. Dar essa aula foi uma aula para mim. Uma aula. Mas na pesquisa, na discussão contigo, com todos os seus colegas, com todo mundo que contribuiu, e obrigado a todos aí que mantém a chama da esperança viva, que a cannabis é medicina, né? E temos que lutar. E lutar pelo seu amplo acesso é um dever civil. Viva o nosso queridíssimo professor Carline, imortal, né, da pesquisa na cannabis. Viva o nosso queridíssimo, amadíssimo Padre Ticão. Apoie, cultive, compartilhe esse vídeo. Agradecimento especial ao meu amigo Danilo, e firmeza demais, trouxe o material, só acrescenta, só aumenta esse bolo, põe um fermento nesse bolo, assim, sublime. Então, agradecimento ao Danilo, agradecimento ao SBEC, a SBEC, toda a equipe, agradecimento ao Cebrid, que possibilita a gente estar apresentando esse tema polêmico, né? A Unifesp e a equipe envolvida na divulgação desse curso livre de cannabis medicinal. Agradecimento especial ao nosso amigo Robert Gandra, que forneceu algum material audiovisual para a gente também. E tamo junto. A vida que segue e a luta nunca termina, sempre continua. Tamo junto na batalha aí. Rapaz. Valeu. Obrigado também, Daniel, por estar gravando nós aí. Obrigado a todo mundo que segurou até o fim desse curso. E tamo aí. Ah, e lembrando que o nosso queridíssimo Padre Ticão nos convocou na missa da cannabis, que caso não tivéssemos uma evolução na questão da cannabis no Brasil até o dia 4 de julho, que nos preparássemos para plantar no próximo verão em praças públicas e jardins públicos do Brasil. Então, para espalhar as sementes da cannabis e fazer essa planta livre, que é o que ela realmente é. Ela precisa ser livre, e ela vai ser livre na hora que ela estiver plantada em todo lugar, na hora que a gente libera a semente da cannabis, quando a gente põe ela no chão. Quando a gente põe a semente no chão, a gente possibilita esse estojo divino crescer, se desenvolver, e se assim for, virar uma nova planta. Então, vamos dar essa esperança para as sementes que temos em mãos e fazer esse movimento de desobediência civil, plantando as nossas sementes, colocando as nossas sementes no chão e levando isso para, pelo menos, discutir melhor a questão da cannabis. E um salve, muito obrigado. Amém para quem é de amém, axé para quem é de axé, ganja para quem é de ganja. Aravá. Valeu demais. Trabalhou demais, velho. Daniel, estamos te aguardando. Daniel tem... Aqui, referência. Então, imagem, referência bibliográfica. E não, acabou. Não.